A vitória é nossa. A vitória é nossa. Quero saudar a todos com a gloriosa e maravilhosa paz do Senhor Jesus. Por gentileza, queridos, vamos ficar de pé. Sejam todos bem-vindos a este segundo culto desta noite. Culto de celebração também, Santa Ceia do Senhor. Bem-vindos àqueles que nos assistem via internet. A bênção do Senhor esteja sobre sua vida, sobre sua casa e sobre também a sua família. Então, queridos, vamos estar orando agora com o pastor José João. Queridos, vamos pedir que a bênção do Senhor esteja sobre a nossa vida e que Deus venha não só ouvir, mas receber e nos abençoar com a sua presença nessa noite. Quero saudar a amada e querida Igreja do Senhor Jesus com a gloriosa paz. Assim que nos assiste via online e tem ligado Assembleia de Deus Cristo para as Nações, desejamos enviar-lhe um abraço com muito carinho, com muito amor em Cristo Jesus e desejando celebra Deus conosco. Que a alegria do Senhor seja o renovar das suas forças pelo poder do seu Santo Espírito no derramamento do seu amor sobre a sua vida. Amada e querida Igreja, este é o momento que nós vamos orar, vamos inclinar as nossas mentes. Senhor nosso Deus, obrigado porque podemos inclinar os nossos rostos diante de Ti, diante do Teu altar, diante da Tua presença, alegres, felizes, sabendo que pelo poder do Teu Santo Espírito, Tu estás, Senhor, em nosso meio. Neste início de uma nova noite, queremos, ó Senhor, abrir todo o nosso ser, mente, corpo, alma e espírito, inclinando-nos diante de Si, celebrando o Teu nome, Senhor, com a alegria do Senhor que nos renova em cada manhã, nos fortalece, querendo Te agradecer pelo Teu amor, pelo poder da Tua alegria, poder dizer-te que viemos para Te adorar e estamos diante de Ti, querendo expressar o nosso carinho, o nosso amor, a nossa gratidão para Ti, reconhecendo que somente Tu és o único Deus pelo qual é digno, Senhor, o Teu nome de toda a honra, de todo o louvor, de toda a glória, pois outro Deus não há além de Ti, pelo qual seja digno, ó Senhor, de nos inclinarmos diante de Ti, de nos, em expressão de gratidão, adorarmos o Teu santo, bendito e glorioso nome. Obrigada pelo Teu amor incondicional sobre as nossas vidas, o qual, Senhor, na cruz do Calvário ali pudestes expressar Teu amor incondicional, entregando a Tua vida, Senhor, por amor de cada um de nós. Estamos alegres, estamos felizes, Senhor Deus. Obrigada porque temos e somos livres para poder louvar a um Deus vivo, verdadeiro, o Todo-Poderoso, aquele que opera sinais, maravilhas, prodígios em nossos meios. Senhor, queremos na verdade que Tu operes nesta noite de uma forma maravilhosa. A Tua glória, a Tua graça, a Tua presença deixa, Senhor, e corrobora cada vaso, permita cada vaso, Senhor, ser cheio do derramamento do Teu Espírito, a fim que o Teu nome seja glorificado, que o Teu nome seja exaltado, que o Teu nome, Senhor Deus, opere a Tua glória em nosso meio. Obrigado pelo Teu avivamento que tem chegado e está chegando. Aviva, Senhor, encendeia vidas, corações, a poder, Senhor, a poder sentir um novo nível, uma nova dimensão de estar em Tua presença e sentir o sobrenatural de Deus operar de uma forma maravilhosa. Abençoa o ministrante de louvor, cada componente de louvor, cada cantor, cada levita da Tua casa, o ministrante da Tua palavra, Senhor, no abrir, no fechar dos Seus lábios, Teu Santo Espírito tenha liberdade de dirigir, ó Senhor Deus, em que a Tua glória seja manifesta, a redenção da vida que entende, que ouve de coração e pode diante do Teu altar se entregar, consertando a sua vida, deixando, permitindo que a Tua glória, algo novo, opere para a glória e honra do Teu santo, bendito e precioso nome. Te agradecemos por este tempo que se chama neste Aleluia. Dia, hoje, o qual nos tens concedido. Senhor, obrigado. No nome de Jesus, aplaude ao Senhor Jesus. Levanta sua mão para o céu e cante assim, olha. Vim para adorar-te, eu vim. Para quê? Para dizer que te amo, Pai, és tudo para mim. E eu, levanta o seu coração, levanta a sua voz o mais alto que você puder. E eu, e eu, e eu.
exalto o teu nome. Teu nome. Eu exalto teu nome. Você já conhece de cor. Levanta suas mãos para os céus. Cante isso mais uma vez. Eu vim. Eu vim. Senhor, nesta noite eu vim para dizer o quanto eu te amo, o quanto eu te adoro, Senhor. És tudo para mim. E eu exalto teu nome. Aleluia. Exalto teu nome, exalto, e eu, exalto teu nome, eu exalto teu nome, teu nome, ó Pai. Pode aplaudir e exaltar o nome do Senhor Jesus. Aleluia. Aleluia. Vira para sua irmã e fala assim: meu irmão, você é uma bênção na minha vida. Aleluia. Eu sei quem eu sou. I know who I am. I know who I am. I know who I am yours, I am yours. One more time. I know who I am, I know who I am. I know who I am yours, I am. Woo! And you are mine, Jesus, Jesus, you are mine. And you are mine, Jesus, you are mine. I was running, I was running, and you found me. I was blinded, and you gave me sight. You put a song of praise in me. Oh, I was broken, and you healed me. I was dying, and you gave me life. Lord, you are my identity. I know who I am. I am yours. I am your friend. Diga assim: I am accepted. I am accepted. I know who I am. I am secure. I'm confident that I am loved. I know who I am. I am alive. I am alive. I am set free. I am set free. I belong to you. You belong to me. Oh, hey, hey. I know who I am. Oh, I know. Yes, I know. I am. I am yours. I am yours. I know, oh, I know who I am.
Jesus, Jesus, you are mine, and you are mine. Jesus, you are mine, you are mine, and you are mine. Jesus, you are mine, and you are mine. Perfeita adoração, desde preciso, nada me impedirá de receber e ter o que tens dado a mim. Eu vivo pra ti, maior é aquele que vive em mim do que o que no mundo está. Fé que move as montanhas, tudo posso em Jesus. Eu sei, fé, sigo acreditando. Posso em Jesus, que vive em mim. Hey, fé, que move as montanhas, tudo posso em Jesus. Fé, sigo acreditando, tudo posso em Jesus, que vive em mim. Hey! Usa suas palmas, celebra o Senhor. Minha vida dou a ti, minha vida dou a ti. Buscando alcançar perfeita adoração, de ti preciso. Nada me impedirá de receber e ter o que tem dado a mim. Eu vivo pra ti. Hey! Maior é aquele que vive em mim do que o que no mundo está. Hey! Fé que move as montanhas, tudo posso em Jesus. Eu sei. Tudo posso em Jesus, que vive em mim. Acreditando, tudo posso em Jesus, que vive em mim. Ei, fé que move as montanhas, tudo posso em Jesus, tudo posso naquele que me fortalece. Fé, sigo acreditando, tudo posso em Jesus, que vive em mim. Vocês estão livres para adorar ao Senhor, diga glória a Deus. Deus está neste lugar, meu irmão. Profetiza sobre o irmão que está do seu lado. Diga assim: Deus tem uma bênção especial para a tua vida. You know that I love you. You know that I want to know you so much more. More than I have before. Hey! These words are from my heart. These words are not made up. I will live for you. I am devoted to you. King
King of Majesty, King of Majesty. I have one desire, just to be with you, my Lord. Just to be with you, my Lord. Declare, declare, declare. Jesus, you are the same. Jesus, Jesus, you are the Savior of my soul. And forever and ever I'll be my praises to you. Much more than I have before. These words are from my heart. These words are not paid. I will live for you. I am devoted to you. King of Majesty, King of Majesty, I have one desire. Meu Salvador, that you are the Savior of my soul. Pra sempre, sempre, and forever and ever I'll be my praises to you. And forever and ever, and forever and ever I'll give my praises to you. Oh, we praise you, Lord. Aleluia, aleluia. Eu sinto a presença de Deus neste lugar, meu irmão. Você é livre para adorar e exaltar o nome daquele que vive, vive para todo sempre. Aquele que te deu vida, aquele que te deu saúde. Só esse é o motivo de nós glorificarmos e exaltarmos o nome de Jesus. Aleluia. You are awesome in this place. Tu és tremendo nesse lugar, Senhor. As I come into your presence, past the gates of praise, into your sanctuary, here is standing face to face. I look upon your countenance, I see the fullness of your grace. I can only bow down and say, you are awesome in this place, mighty God. Come on, lift your hands. You are awesome in this place. Abba Father, Abba Father. You are worthy of all our praise. To you our minds we raise. You are awesome in this place, mighty God. One more time. You are awesome. You are awesome in this place, mighty God. Tu és tremendo neste lugar. Oh, Abba Father. Hallelujah. You are awesome in this place, mighty God. Oh, we praise you, we praise you, we exalt you, Lord. As I come into your presence, past the gates of praise.
do your sanctuary, here is that a face to face. I look upon your countenance, I see the fullness of your grace. I can only bow down. Time, just voices. You are awesome in this place, mighty God. Yes, yes, you are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of all our praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place. One more time, you are awesome in this place. Sentindo o Senhor a tua presença, sentindo o teu calor a Deus. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of all our praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, mighty God. Diga assim: tu és tremendo neste lugar, forte Deus. Oh, yeah, yes. Aleluia. Você pode adorar e exaltar ao Senhor neste lugar. Deus de toda criação. Você conhece, vai. Adorado. Adorado entre os povos. Grande é o teu poder. Diga assim: tu és tremendo, Senhor. És perfeito. Em glória nos céus. Céus revelam o quê? A tua grandeza. O firmamento anuncia as obras de tuas mãos sobre a minha vida, sobre toda a terra, sobre toda a terra. Vem inundar. Diga assim: quero me envolver, Senhor. Vem envolver com tua presença. Te adoramos, ó Altíssimo. Te exaltamos, ó Cordeiro. Majestade, a majestade, oh, aleluia, nós te adoramos, Senhor. Levanta sua voz, diga alguma coisa para Deus neste momento. Não feche os seus lábios, abre o teu coração. Dê lugar ao Espírito Santo de Deus, aleluia. Tu estás neste lugar, Senhor, eu creio.
Eu creio, eu creio, eu creio. Oh, o Deus de toda a criação está aqui. Te adoramos, Senhor. O Deus de toda a criação. Adorado entre os povos, grande é o teu poder. És perfeito em glória. Os céus, os céus, os céus revelam tua grandeza. E o firmamento anuncia as obras, obras de tuas mãos sobre toda a terra, sobre toda a terra. Cante bem forte, cante bem forte. Inundar, nos envolver. Com o quê? Com tua presença. Aleluia, aleluia, aleluia. Te adoramos, Senhor. Levanta um cântico novo ao Senhor neste lugar. Aleluia, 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 aleluia. Te adoramos, te adoramos, te adoramos. Aleluia. Levanta suas mãos se você pode, levanta sua voz o mais alto que você puder. Aleluia. Essa é a palavra mais alta que você pode exaltar o nome do Senhor. Aleluia. For the Lord God Almighty reigns. He reigns. One more time. Nós te exaltamos, Senhor. Aleluia. Holy, holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Woo! Worthy is the Lamb. Hallelujah. Aleluia.
passe com de andar mais. Te louvamos porque não estamos aqui para agradar o homem, mas estamos aqui para te louvar. Em cima de qualquer circunstância. Ore canta la basuri mi anda la banda. Beri canta la basuri mi canta la. Eu quero te dar alguns segundos para você abrir a sua boca. Para você falar com Deus. Aleluia. Beri anda la banda. Sude canta la ba. Aleluia. Aleluia. Eu não sei se você já pode sentir a presença de Deus. Mas eu quero te dizer que antes de nós chegarmos aqui, aqui Deus já se fazia presente. Oh, aleluia! Aleluia! Seja exaltado, Senhor! Seja exaltado! Viemos aqui para celebrar o teu nome! Viemos aqui para adorar o teu nome! Porque sabemos que só o Senhor é digno! Só o Senhor é digno! De toda a honra, de toda a glória e de todo o louvor. Aleluia. Feche os teus olhos, Pai, nós te louvamos. Derriando a labastura e me canta a labanai. Te exaltamos, porque não sabemos, sabemos que não há outro além de ti. Deus, queremos te pedir nesta noite, dai-nos almas. Pai amado, dai-nos almas, dai-nos filhos, Senhor, dai-nos filhos, senão nós perecemos. Berianda, labastura e me canta, labanai. Deus, queremos filhos, mas filhos espirituais. Queremos, ó Deus, este templo cheio de almas rendidas aos teus pés. Mas é necessário que nós te pedimos, Deus, não permita que nós venhamos celebrar o teu nome sozinho, mas que nós possamos trazer alguém conosco. Não basta simplesmente nós falarmos do que o Senhor faz, mas nós temos que trazer almas para que eles possam reconhecer e ver o mover do teu Espírito neste lugar, através de nossas vidas. Derianda labassura e me canta labanai. Deus, eu quero te pedir nesta noite, receba a nossa celebração a ti, ó Altíssimo. Receba a nossa adoração a ti, ó Senhor. Porque sabemos que só o Senhor é digno. Só o Senhor é merecedor de toda honra e de toda glória. Para todo sempre. Você pode louvar ao Senhor com as tuas palmas. Oh, aleluia! Santo, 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 santo. Santo é o teu nome, aleluias. A igreja pode sentar neste momento, aleluias, glorificando o nome do Senhor. E a irmã Ana Paula vai estar louvando ao Senhor neste momento, aleluias. Deus, Ele não permite nada, Ele não permite que nós passemos por provas ou tribulações sem que nós tenhamos a bênção dEle. E nesta noite não será diferente. Deus vai te abençoar. Ou melhor, Deus já está te abençoando. No nome de Jesus. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. A paz do Senhor, igreja. Aleluia, Jesus está neste lugar. Amém. E quantos adoradores nós temos aqui nessa noite? Porque a palavra de Deus diz que o Senhor está procurando verdadeiros adoradores, que o adorem em espírito e em verdade. Então, querido, vamos adorar ao Senhor nessa noite, porque Ele é merecedor, digno da honra, da glória, de todo louvor. Aleluia! Glórias a Ti, Senhor Jesus.
depois que o filho morreu. Será que pode ser assim nos dias de hoje? Mesmo na decepção, Deus achar um adorador. É muito difícil na provação. Davi, no momento dessa adoração, o coração de Deus se derreteu ao ver Davi romper seu luto. Foi o que escolheu. Davi se prostrou a com seu coração. Aleluia! A igreja se põe de pé. Louvado seja o nome do Senhor.
E nesse exato momento, queremos convidar aqui o evangelista Sherman, vai estar orando, pedindo para que cada dia o poder de Deus seja sobre tua vida. O segredo é adorar. O segredo é adorar. Levante a tua mão, adore o Senhor agora. Esse adorador já amanhece adorando. Esse adorador já tem milagre esperando. Esse adorador, quando abre a boca, faz o inferno estremecer. Dê a mão à pessoa que está ao seu lado, filho. Dê a mão à pessoa que está ao seu lado. Oremos uns pelos outros para sermos sarados. Oremos uns pelos outros. Vamos clamar avivamento. Vamos clamar derramamento do poder de Deus nessa terra. Vamos transformar a igreja no Canadá. Em o nome de Jesus, deixa a chama do Espírito Santo ser acesa em você. Um som de milagres, um som de cura, de libertação, discernimento de espírito, profecia, intimidade com o Senhor, Pai. Em nome de Jesus, acende os ministros do Senhor nessa terra. Acende os ministros do Senhor no Canadá. Aumenta o amor, aumenta a compaixão, aumenta a aliança com o Senhor, Pai. A intimidade com o Senhor, a entrega ao Senhor. Tira a indiferença, Espírito Santo. Move as entranhas do seu povo. Gera amor, gera compromisso. Pai, fortalece esse ministério. Fortalece essa igreja, Pai. Continua manifestando, Espírito Santo. Fica à vontade, a casa é tua. Fica à vontade, a casa é tua. Fica à vontade, a casa é tua, Senhor. Te amamos, Jesus. Oh, poder, Pai, poder, manifestação do seu caráter, Pai, manifestação da sua pessoa, Pai, para que o mundo creia, Pai, em nome de Jesus, Senhor. Em nome de Jesus. Esse adorador já amanhece adorando. Esse adorador já tem milagre esperando. Esse adorador, quando abre a boca, faz o inferno estremecer. Eis que vem a hora e já chegou. Eis que vem a hora e já chegou. Em que não adorareis mais neste monte ou naquele monte. Pois o Pai busca os que o adoram em espírito e em verdade. Querido, você vai orar por uma pessoa agora. Tenha essa liberdade. Ora por uma pessoa agora. Procura uma pessoa. Se for algum parente, fica melhor, fica mais próximo. Se for um amigo bem próximo, bem pessoal, abraça essa pessoa. Ana Paula. Nós cremos na oração intercessória. Abra sua boca. Tem que haver um clamor. Tem que haver um clamor. O povo já estava há 400 anos no cativeiro do Egito. E Deus se revela a Moisés na sarça ardente, dizendo: o clamor do meu povo subiu aos meus ouvidos. Tem que haver um clamor, igreja. Certa vez eu estava numa ministração em um curso, e o ministrante daquele assunto perguntou para nós: você quer saber qual é o seu chamado? Olha para aquilo que te incomoda, aquilo que te gera indignação. É a condição dos pobres que te gera indignação? Esse é o seu chamado. É a condição dos viciados que te gera indignação? Esse é o seu chamado.
é a condição de que muitos perecem sem conhecer a Jesus. Esse é o seu chamado. O que é que move o seu coração, filho? O que é que move o seu coração, filha? Você não foi chamado para ser um sentador de banco, um lustrador de corrimão de igreja. Você tem um propósito nessa vida, nessa terra. E saiba você que o céu está ao seu apoio. O céu dispõe todos os recursos para que você seja bem sucedido no seu chamado. A Ana Paula vai ministrar mais uma vez o coro dessa canção. Esse adorador. Ministra o coro da canção, Ana Paula. E quando a Ana estiver ministrando o coro dessa canção, ministre essa unção de adorador. Ministre essa unção de adorador sobre a vida do seu irmão, sobre a vida da sua irmã. A adoração atrai, atrai a unção. A adoração atrai a presença do Senhor. Corações contritos e quebrantados. Esse é o sacrifício que agradece, agrada ao Senhor. Aleluia. Oh, te adoro, Senhor. Esse adorador já amanhece adorando. Esse adorador já tem milagre esperando. Esse adorador, quando abre sua boca, faz inferno estremecer. Esse adorador não tem momento e nem hora. A qualquer momento ele se ergue agora, porque sabe que sua adoração move a mão de Deus. Vai adorando. A glória do Senhor está neste lugar. Espírito Santo, seja cheio, seja cheio, seja cheio, é cheio, cheio do Espírito de Deus, cheio da glória, cheio da presença de Deus. Aleluia, aleluia. Oh, esse adorador já amanhece adorando. Esse adorador já tem milagre, já tem milagre esperando. E faz inferno estremecer. Esse adorador não tem momento e nem hora. A qualquer momento ele se ergue agora, porque sabe que sua adoração move a mão de Deus. Oh, você está traindo o Senhor nessa noite com a tua adoração. Oh, continue adorando, porque Ele está neste lugar. A presença de Deus está neste lugar. Aleluia. Oh, glória a Jesus. Quantos adoradores pode dar um aplauso do fundo do teu coração? Melhor aplauso que você pode dar para Ele. Ele é digno. Recebe, Senhor. Recebe, Senhor. Toda honra, toda glória, todo louvor, toda majestade, todo domínio. O Senhor é o Alfa, o Senhor é o Ômega, o Senhor é o princípio, o Senhor é o fim, o Senhor é o noivo, a igreja é a noiva. Ramanturi Mikalaba Shomanagahai. Aleluia. Louvado seja o nome de Jesus. Se deixar cada vez, não é verdade? Mas é isso aí, querido. Diga para quem está ao teu lado: olha, querido, fica livre para adorar. Pode dizer, fica livre. Oh, esta igreja tem liberdade. Esta igreja tem liberdade de adorar. Quantos dizem amém? Aleluia. Podeis assentar-se, querido. Quero rapidamente avisar que tivemos um tremendo culto de Santa Ceia hoje de manhã. Maravilhosa celebração. E eu fico feliz que
a quantidade de pessoas que ceiaram nesta manhã. A igreja estava lotada, completamente tomada, a igreja do Senhor. E tivemos um culto de Santa Ceia lindo. Tivemos batismo com... Eu vou querer ver a expectativa de vocês. A Bíblia diz que uma alma vale mais do que o mundo inteiro. Foi batizado hoje de manhã 10 pessoas para a honra e glória do nome de Jesus. 10 pessoas batizadas. E já teve duas que já assistiu e disseram: mas eu queria me batizar já em janeiro. Já tinha duas pessoas, já temos candidatos para o próximo batismo. Graças a Deus. Queridos, ainda tinha duas pessoas que, por causa de enfermidade, não podia, mas eram 12 para ser batizado. E a graça do Senhor, o milagre do Senhor tem sempre estado conosco. Nós não somos nenhuma igreja melhor do mundo. Não, nada disso. Nós só queremos que o Senhor tenha liberdade nesse lugar. Aqui ele tem liberdade. E você pode ter a oportunidade de aceitar Jesus ainda essa noite. E mudar a sua vida. Amém? Eu não sei se está aqui, mas as pessoas que eu vou chamando, eu quero que esteja de pé. A Mona, onde está a Mona? Todos que foram batizados: Mona, Julie, Jennifer, Soledad, Eduino, Paulina, Sara, Sarabando, está ali, Randy, o Randy está ali também, a Karen Silveira, ali também, e tivemos irmão Sos, está aí, as que foram batizados, temos 5 aqui, 6, 4, não estão aqui. Deus te abençoe, querido. Esses são os campeões e campeãs que se batizaram nas águas nessa manhã. Foi tremendo. E se você porventura não tomou Santa Ceia hoje de manhã, logo após o final do culto, vai estar sendo ministrado o pastor Jomar e também o presbítero Ronei vai estar ministrando aqui do meu lado direito, esse lado ali. Logo após o culto, teremos a ministração da Santa Ceia. Por gentileza, Genilson. Isso. Aleluia. Eu cumprimento essa noiva linda de Jesus com a paz do Senhor. Amém, irmãos? Eu também gostaria de falar para os irmãos que foi um culto maravilhoso. Uma pena aqueles que não puderam vir, porque foi tremendo, foi lindo, foi gostoso. A presença de Deus era tremenda neste lugar e é também. Amém? Aleluias, louvado seja o nome do Senhor. Terça-feira, irmãos, haverá estudo bíblico. E o tema, olha só, se você às vezes queira saber, aprender como saber sobre o pecado, venha terça-feira, irmãos. Venha terça-feira, irmãos. E essa é uma oportunidade boa para que você possa fazer perguntas para o pastor, porque num culto de domingo igual hoje, não tem como você fazer uma pergunta, mas às terça-feira, no estudo bíblico, aí você tem toda a liberdade, né, de tirar a dúvida que às vezes você tem no seu coração, sobre aprendendo sobre o pecado. Amém? E os frutos da carne. Amém? Aprendendo sobre o pecado e os frutos da carne. 7h30 da noite. Aleluia. Quarta-feira, haverá ensaio do coral Cristo para as Nações. Amém? Todos vocês, adolescentes, jovens, irmãos, é para todas as idades, irmãos. Vamos cooperar, nós precisamos, nós gostaríamos muito, o pastor desejaria muito ter um coral aqui sentado, irmãos, tomando esse púlpito, né? Ou então que do lado esquerdo ou do lado direito, irmãos, mas infelizmente está faltando cooperação de alguns irmãos. Olha, eu vou dizer uma coisa para os irmãos. Jesus, um dia ele vai cobrar de nós aquilo que nós não fizemos. Aquilo que nós não fizemos. E aqui dentro, irmãos, tem muitos irmãos, tem muitos jovens, tem muitos adolescentes, tem muitos adultos que têm talento para adorar o Senhor, que têm talento para pregar a palavra, que têm talento para fazer coisas a mais. Mas a você, que tem talento para cantar e está deixando um coral morrer, por causa do seu talento, irmão, Deus vai cobrar de você. Cuidado, irmãos.
muito cuidado. Eu faço parte do coral, a minha esposa faz parte do coral, e eu quero chegar na presença de Deus, e eu quero dizer: Deus, o que eu pude fazer para aquele coral, eu fiz. Que Deus abençoe, irmãos. Agora, cabe a vocês, tá bom? Deus abençoe. Quinta-feira, irmãos. Irmãos, nós sabemos, irmãos, para nós adquirir as nossas bênçãos, não é tão fácil, nós temos que lutar por elas. Se você precisa de uma bênção do Senhor, você tem que lutar por ela. Terça-feira, irmãos, tem um estudo bíblico da palavra de Deus. Você quer aprender, adquirir conhecimento? Venha terça-feira. Quinta-feira, irmãos, culto da vitória. Venha ao culto da vitória, tem sido tremendo. Deus tem falado, Deus tem operado. Muitas almas têm recebido, têm saído aqui maravilhado com a presença do Espírito Santo. Venha quinta-feira, irmãos. Aleluia. E Deus vai te abençoar às 7:30. Amém? E traga um visitante. Aleluias. Sexta-feira, o culto de oração. Também, se você que gosta de orar, então o círculo de oração está aqui toda sexta-feira, 7:30. 7:30, se você que gosta de orar, você que gosta, você quer buscar uma bênção, quer pedir uma bênção, então vem também orar, irmãos. Vamos falar com o papai. Aleluia. E agora eu tenho um recado para os nossos pais, os pais dos adolescentes. Irmãos, eu gostaria encarecidamente, eu escrevi assim, ó: atenção, senhores pais, pedimos em nome de Jesus apoio de vossa parte para que traga vossos filhos adolescentes ao nosso culto de terça e sexta. Irmãos, o nosso culto, irmãos, tem sido uma bênção. Deus tem usado o pregador Kevin com palavras maravilhosas. Olha, os vossos filhos, irmãos, estão perdendo uma coisa preciosa, que depois eles não vão ter como recorrer, buscar mais. Traga os seus filhos, investe na vida dos seus filhos, irmãos, para que mais tarde você não venha chorar. E quando eles chegarem nos jovens, eles podem testemunhar daquilo que Deus tem feito na vida deles, nos adolescentes, porque Deus usou eles no departamento infantil, agora estão nos adolescentes. Porque, irmãos, os vossos filhos, o meu filho, vai ser, como é que vai ser se nós não trazer os nossos filhos na casa do Senhor? Como é que eles vão ser os grandes pregadores do futuro? O pastor falou assim, que nós vamos colocar o Rufo aqui, mas não é, talvez não seja para a nossa geração, para desfrutar assim até tarde, apesar que, né, ninguém aqui quer morrer tão cedo, né, pastor? Mas só, irmãos, mas como que Deus vai usar os nossos filhos se nós não trazemos eles na casa do Senhor? Irmão, por favor, nos ajude, nos apoie. Eu preciso do carinho dos irmãos. É por isso que nós estamos aqui toda terça e toda sexta-feira. Amém? Que Deus abençoe. Sábado, culto dos jovens e culto do Eliezer. E você, jovem, traga um visitante. Tem muitos jovens que precisam de ouvir de Jesus também. Amém? Aleluia. Às 7:30 no sábado. Dia 15 de dezembro, haverá... Com licença, tá, irmãos? Com licença aí, pastor. Eu até imagino o dia que eu vou pregar, viu, irmãos? Aleluia, glória a Deus. Mas então, irmãos, no dia 15 de dezembro, haverá o jantar de Natal para todos os obreiros e os departamentos. Está confirmado, viu, irmãos? A Mãe Rose já acertou, está tudo acertadinho. Vai ser na Queensway, 8 horas. Você não pode ficar de fora, viu, irmãos? Você, mamãe, papai, aleluias. E no domingo, irmãos, ó, no dia 14 de dezembro, o que nós vamos ter dia 14 de dezembro? A última vigília do ano. Irmãos, quem é que recebeu bênção nesse ano de 2012? Oh, meu Deus, olha só, olha o motivo de você estar aqui. Um aplauso para Jesus. Olha o motivo de você estar aqui, 14 de dezembro, nessa vigília. Se você gosta de receber, você também tem que gostar de agradecer, porque Deus também, Ele gosta de ver isso da nossa parte, não é verdade?
E domingo que vem, o grande culto evangelístico. Vem, irmãos, traga visitante. Eu tenho visto visitantes aqui, olha. Que Deus abençoe aqueles que trouxeram visitante. E se você, cada um trazer um visitante, irmãos, nós vamos ter que colocar cadeiras aqui, viu, pastor? Em nome de Jesus, que Deus abençoe a todos vocês. Eu amo essa nossa igreja. Essa nossa igreja é linda. É um jardim. Irmãos, quando eu olho para baixo, eu vejo flores, eu vejo jardim, sabe? Eu vejo rosas. E nós vamos morar no céu. Aleluia. Que Deus abençoe os irmãos. Aleluia. Aleluias. Glória a Jesus. Cumprimento a igreja com a paz do Senhor, amém? Amém. Você pode dizer comigo, Deus é bom. Deus é bom. Deus é fiel. Deus é fiel. 2012 está acabando. Mas a minha bênção está chegando. Leva o Senhor com as suas palmas, porque Ele é digno. Aleluia! Eu tenho uma notícia para você. O Espírito Santo, o qual começou aquela obra, aleluia, às 6 horas da tarde, ele continua, aleluia, movendo aqui. Derianda labassuri me canta labanai. O culto não acabou. Isso aqui faz parte do culto, para que nós possamos estar atentos aos trabalhos da igreja, porque estes não é somente hoje. Nós temos terça, nós temos quinta, nós temos sexta, nós temos sábado, nós temos domingo. E você quer ter este mesmo mover aqui durante a semana? Traga a sua família e tu verás o que Deus continuará fazendo, não somente na sua vida, mas na sua família. Amém? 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 Aleluias. Pensei que vocês não tinham recebido, mas eu sei que Deus é fiel e Ele vela por sua palavra. Amém. Neste momento nós queremos estar apresentando as pessoas que nos dão a honra da sua presença nesta noite. Eu tenho um nome aqui, mas eu creio que tem mais visitantes. Nós temos o João, convidado do Alejandro. Onde está? Glória a Jesus. Você pode louvar ao Senhor pela vida dele? Que Deus continue abençoando a vida dele. Temos mais alguém que está conosco pela primeira vez? Lá atrás, do lado direito. Aleluias. Ali atrás, do meu lado direito, aqui, tem lá. Glória a Jesus. Casal ali atrás. Aleluia. Frente a Natália. Isso, está ali. Sejam bem-vindos. Glória a Deus. É um prazer. Você pode louvar ao Senhor? Aleluia. Aleluias. Temos glória mais alguém pela primeira, segunda, ou até mesmo pela terceira vez conosco aqui? Aleluias. Queremos dar bem-vindo a todos vocês, aos membros, congregados, ministério, e também a você que nos dá a honra, não é, de estar cultuando a Deus conosco via internet. Que Deus continue abençoando você. E neste momento nós queremos estar lendo para você o qual nós temos feito, dado esta honra a todos aqueles que nos dão a alegria, a satisfação da sua presença. Eu gostaria de pedir ao ministério que levantasse as faixas do departamento infantil. Nós temos ali para você, a tua visita para nós é uma grande alegria. Jesus te ama e nós também te amamos. Você é mais do que um campeão. Você é especial para Deus e para nós também. E queremos dizer para você que você é muito bem-vindo neste lugar. Porque este não é simplesmente um lugar. É a casa aonde você vai encontrar o pão, aonde você vai encontrar água, aonde você vai encontrar alimento para que você possa saciar a sua fome, a sua sede espiritual. Deus, Ele te ama. E com amor eterno. Eu gostaria de pedir, por gentileza, à igreja que se colocasse de pé neste momento. E nós vamos, numa só voz, dizer para eles a qual nós todos sabemos. Um,
dois e três. Sejam bem-vindos à família de Deus. E o que mais eles merecem? Aleluia. Glória a Jesus. Glória a Deus. Temos ali também do lado do Wesley, aquele campeão ali. Deus te abençoe, viu, querido? Você seja muito bem-vindo. Aproveita agora, essa pessoa que está do teu lado, diz para ele ou para ela, que bom ver você aqui na casa do Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Louvado seja o nome de Jesus. Aleluia. Isso. Deus te abençoe. Graças a Deus. Queridos, podeis assentar-se. Nós tivemos o nosso primeiro curso de noivo na nossa igreja. E eu louvo a Deus que queremos atenção. Eu quero avisar já os jovens que são solteiros, que tem um curso de noivo na nossa igreja, viu? E os adultos também. Amém, querido? Aqueles que já têm pretensão, já estão orando, esperando com paciência no Senhor, glorificando a Deus. Nós temos um curso de noivos na nossa igreja, e nessa noite nós queremos fazer uma entrega do certificado, e queremos convidar aqui à frente os noivos, Diego e Tawane. Vamos recebê-lo. Aleluia. Quero convidar aqui também, olha aí, que isso, é, rapaz, aqui é forte. Você está vendo a torcida aí, como é que está, querido? Atenção àqueles que, está vendo só, quando você se candidata, o mais bonito é ser abençoado com um curso de noivo, sempre foi meu sonho. Mas só que é o seguinte, eu não tenho condições de fazer tudo. Então, senão, graças a Deus que agora tem. E eu quero convidar aqui também o líderes do casal em Vitória, pastor Tucci, e também a diaconisa Eva. Também os líderes do curso de noivado, evangelista Sherman, sua esposa missionária, a Cássia. E também os líderes que também foram treinados para também dar curso, é Denis e Joseli Saito. Amém, queridos? Então, presta atenção. Eu queria que você prestasse uma atenção numa coisa muito importante. Faço isso com um minuto. Quando nós, o Ministério do Casal em Vitória, ele agora está dando, nós estamos dando um curso do Casados para Sempre. Toda vez que o Casados para Sempre faz um curso, treina líderes. Ou seja, ninguém é insubstituível. Ninguém é para sempre. Por que pastor Wagner tem um ministério? Exatamente para aquilo que Deus vai fazer. Nós estamos já treinando. Porque daqui a 100 anos, quando Jesus me levar, já tem outro. Amém? Mas é daqui a 100 anos. Olha aí, tem um apoio aí. Mas é aquele seguinte, é sempre formar líderes. Todos os problemas que você viu na Bíblia, que deu, foi quando não se formava substituto. Quando você não forma líderes, não traz futuro. Aí, em vez de ser reino, é império. Porque reino é quando a gente trabalha para Deus, império é quando a gente trabalha para nós. Reino é quando a gente constrói o nome de Deus. Império é quando a gente constrói nosso nome. Então eu louvo a Deus, porque o curso não fez somente o curso de noivo, mas fizeram outros líderes para o curso de noivo. E eu creio aqui que tem um testemunho, não é isso? O casal, por gentileza. Gente, eu tô nervosa. Bom, a gente quer agradecer a todos os casais que nos ajudaram, Sherman, vocês, e especialmente quem tem nos acompanhado, Gisele, Juninho, tia Débora, tia Alex, e a irmã Rose mais o Ney,
e mais outros casais também. E nós temos como referência também vários casais dessa igreja que têm nos apoiado, que têm nos ajudado. E eles têm sido exemplo para a nossa vida. Muitas vezes a gente escuta testemunhos que começaram um casamento, começaram um caminho completamente errado, completamente difícil. Mas eles venceram. Então, nós queremos que nós também estamos vencendo, pouquinho em pouquinho. E a gente não é perfeito, temos os nossos defeitos, mas Deus nos dá qualidades, como Ele deu para mim, deu para o Diego, para que a gente venha ajudar um ao outro e glorificar o nome do Senhor. Eu quero deixar uma passagem para vocês. Ai, gente, eu estou muito nervosa. Apresentar uma coisa, falar é outra. Em Eclesiastes, se vocês quiserem acompanhar, fiquem à vontade. 4, do 9 ao 12, que diz assim: melhor é ser dois do que um, porque tem melhor pago do seu trabalho. Porque se um cair, o outro levanta, e o seu companheiro. Mas ai do que estiver só, pois caindo, não há quem o levante. Também, se dois dormirem juntos, eles se aquecem. Mas um só, como se aquentará. E se alguém quiser prevalecer contra um, os dois lhe resistirão. E a corda de três dobras não se pode quebrar. Querendo dizer, como eu e o Diego a gente tem feito, a gente tem colocado Deus em primeiro lugar em nossa vida. E essa corda de três dobras quer dizer Deus, eu e Diego. Então, nós unidos no Senhor, tendo Deus como a nossa base, como o nosso princípio, o nosso objetivo de glorificar, adorar a Ele, isso é que nos sustenta. Isso é quem vai dar vitória nos nossos problemas, porque a gente pode passar por muitas coisas. Mas assim é o meu coração, o coração do Diego, é adorar e agradar o nome do Senhor. Então, que o nome dele seja glorificado. O curso tem nos ajudado muito, porque falam sobre todas as áreas, falam sobre passado, falam sobre os nossos pais, como foi, como seria, o que gostamos, o que não gostamos. E uma das lições que a gente gostou mais é como ser um, porque cada um tem a sua vida. E é tão fácil viver do seu jeito, da sua maneira, do que viver com o jeito dele, que é completamente diferente do meu. Mas Deus é a nossa base, estamos unidos no Senhor, e Ele há de dar vitória em tudo que fizermos. Então eu agradeço a todos vocês. Pastor, você também é um exemplo para a nossa vida, como casal, você e irmã Rose. E em nome de Jesus, eu agradeço toda a igreja por essa oportunidade de estar fazendo esse curso. Que Deus continue abençoando, trazendo mais casais, fortalecendo a vida dele. E é isso aí. Cumprimento a amada igreja com a paz do Senhor. A única coisa que eu queria deixar, que no curso me chamou muita atenção, foi quando a gente começou a conversar sobre transparência. E a gente, quando sai do mundo, a gente vem com uma coisa na nossa cabeça, o que é um casamento, o que nos ensina, o que o mundo nos ensina. E o Sherman, mais a Cássia, mais os nossos líderes, me ensinaram que na Bíblia mesmo, que as pessoas falam que a gente não tem que ser transparente, que a gente não tem que ser compartilhar tudo aquilo com a nossa esposa, é tudo mentira. A gente tem que compartilhar, nós temos que falar nossas fraquezas, nossas qualidades, falar aquilo que nos entristece. Nunca ficar calado pensando que Deus vai falar. Não, Deus fala, mas a gente também tem que se expor, falar assim: isso não está nos agradando, isso não está me agradando, e explicar de um jeito carinhoso, amigável, porque não haja conflito. Isso que chamou mais minha atenção, a gente ser verdadeiro em tudo, transparente, nunca esconder nada da nossa esposa, entendeu? Porque Deus vai honrar a gente. Era isso que me chamou a atenção. Quero aproveitar que vocês estão aqui na frente, mas eu acho que todos vocês fizeram parte da vida dele, como todos nós em um. Então eu quero, eu acho que, eu vejo assim, se eu chegar e entregar para mim, é uma honra para mim,
Mas eu gosto muito de compartilhar. Então eu queria que os três casais segurassem aqui comigo. Se a Bíblia diz que uma corda de três dobra é mais difícil, então vamos fortalecer isso aí e dar para ele, desejando o melhor de Deus para a sua vida, para a sua casa, para o seu futuro. Aleluia. Viu? Muito obrigado. Queremos orar por este, por cada um deles. Vamos estar de pé e nós vamos orar por eles, tá bom? Aleluia. Vamos orar por eles, pelos noivos, pelo curso, pelos líderes, todos que se formaram. Pai, em nome do teu filho amado Jesus, eu quero apresentar diante de ti a vida do Diego e Tawane, Senhor, que acabaram de se formar no curso de noivo, uma preparação, Senhor, para o casamento. Que o Senhor possa guardá-los, protegê-los, fortalecê-los, sabendo, Senhor, que as dificuldades que vêm, eles já têm, Senhor amado, pelo menos uma base de preparação, e os demais vai ser, Senhor, na convivência, que o Senhor vai trazendo a revelação, a sabedoria, a graça, o crescimento, o entendimento. Eu abençoo eles no nome de Jesus, assim como os casais e Vitória, a liderança, pastor Tuti, irmã Eva, Senhor amado, e também o curso de noiva de casais do Senhor evangelista Sherman, Senhor, e sua esposa missionária Cássia, e agora os líderes, Senhor, que se formaram em treinamento, Senhor, os diáconos Joseli e também sua esposa, perdão, o diáconos Denis e sua esposa Joseli, a tua bênção seja com todos eles, Pai, nós o abençoamos para que esta igreja venha alcançar a cada dia a estrutura da tua parte para o bem-estar do teu reino, em nome de Jesus. Quantos dizem amém? Graça e paz, igreja. Amém. Eu não quero ser, vou ser breve, eu quero fazer um agradecimento especial também. Hoje eu creio que esse casal, eles têm uma base maravilhosa para entrar num casamento de forma linda. Não que não vá haver problemas, mas hoje eles já sabem lidar com os problemas. Vou usar aqui as palavras do Oziel, da formatura do Casados para Sempre. Mas eu quero agradecer à irmã Débora, de forma muito especial. Vamos dar um aplauso para a irmã Débora. Irmão Alex. Porque a irmã Débora, ela que cuidou dos nossos filhos enquanto nós estávamos dando curso. Ela saía da casa dela e vinha aqui para cuidar dos nossos filhos. Acreditando no ministério, acreditando nesse projeto do Senhor para a vida do Diego e da Tawane. E no Ministério do Casais em Vitória, nosso agradecimento. Amém? Aleluia! Obrigado, querido. Diego e Tawane, já sabe que nos próximos cursos é vocês que tomam conta, viu? Querido, eu quero agradecer a Deus. Esteja de pé, porque já para não pedir de novo. Quero também agradecer a Deus, retornando do Brasil, depois de um mês de férias, a nossa irmã Gisele. Ela está retornando do Brasil. Deus abençoe, cadê a Gisele? Ali, a Gisele está ali, já trabalhando ali atrás. Deus abençoe grandemente, amém? Quero dar boas-vindas àqueles que nos assistem, nossos irmãos, nossos membros via internet. A bênção do Senhor seja com a tua vida, com a tua casa. Deus te abençoe em nome de Jesus. Querido, esse momento agora, dois minutinhos, um minutinho. Então tá, faz o seguinte, senta, é um minutinho mesmo. Eu só quero fazer um agradecimento, eu gosto sempre de fazer, que bom. Frank Pena, Deus te abençoe, bom ver a irmã Maria Freitas, Deus te abençoe, querida. Tenho certeza que a irmã está lutando, mas a sua vitória está chegando, tá? Eu estou lhe falando isso, profetizando em nome de Jesus. Sabe uma das coisas, oi baby, tudo bom? Amém. Eu vejo, por exemplo, a irmã Maria Freitas está chegando e a igreja tem abraçado. Eu quero agradecer a Deus pela disponibilidade do casal de Luiz Cecim, irmã Elcimara, que vem trazendo, buscando ela para trazer para a casa do Senhor. Fico feliz da irmã Eliane estar trazendo também, juntamente com Wesley, um convidado. O bonito é isso, traz mais um. Eu quero dar uma boa notícia para você: as portas da casa do Senhor estão abertas, as portas de salvação nessa cidade estão abertas. Graças a Deus, é isso que eu quero agradecer. As portas estão abertas, e eu não vou cansar de dizer, só estão abertas porque tem pessoas fiéis que diz:
Conta comigo, Deus. Se depender de mim, essas portas não fecham nunca. Se depender de mim, essa luz não se apaga nunca. Se depender de mim, não vai faltar jamais o gás, não vai faltar jamais a eletricidade. Muito obrigado a todos vocês. Uma vez, um irmão perguntou para mim, e ele disse: pastor, eu que ganho do altar, eu tenho que dizimar? Eu digo: eu só vou dizer uma coisa para você, querido, tudo que eu ganho, eu dizimo. E essa pessoa começou assim: ah, pastor, muito obrigado por o senhor me ensinar, porque tudo que vier agora à minha mão, eu vou dizimar. Porque dizimar, querido, é de tudo aquilo que entra para você, é tudo aquilo que Deus te abençoa, não é verdade? Por exemplo, eu vou dizer isso rapidamente, o dízimo é mais ou menos isso, é daquilo que você ganha, e tudo aquilo que você tem que, se você, olha só, se você receber e você não dá, você vai, você vai morrer. Você recebeu tanto e não deu nada. Você recebeu tanto e não dá nada. Você vai inchar, vou fazer, e você vai explodir. Entendeu, querido? Então é uma coisa tão simples, mas você nunca vai me esquecer. Tudo que você receber, por gentileza, dê alguma coisa. Dizime, seja bom com a tua vida, porque toda vez que você respirar, inspirar e respirar, sabe o que vai acontecer? Isso te dá vida, isso te dá espaço, porque toda vez, olha só, que você, mas você abriu espaço para você, de novo, e aí você, de novo, abre espaço para você, então quer dizer, e aí você vai vivendo o resto da sua vida que Deus tem para você. Agora faça isso com alegria, faça isso com gratidão, dizime, oferta. Irmãos, tudo que eu dou para o Senhor, pode ser presente aniversário, pode ser GST que eu recebo no banco, pode ser que ele manda, né, o governo quando aparece 3 vezes por ano, chegou, eu mando. Pode ser para as minhas filhas, eu digo, as minhas filhas, sou eu responsável por elas, e eu vou dizimar aquele, o baby bônus, que não sou mais baby mais, mas tudo que entra para mim, eu vendi uma casa, eu dou do dízimo, daquilo, tudo que vem lucro, eu dizimo, tudo que for, entrou, tem que sair, eu não quero nem saber, eu quero ser grato ao meu Deus, por isso, já que todos aqueles que chegou a hora de, vamos estar de pé, dê um aplauso ao Senhor, dizima com alegria de coração, oferte com carinho, em nome de Jesus. Alegrei-me quando me disseram: vamos à casa de Deus. Alegrei-me quando me disseram: vamos à casa de Deus. Alegrei-me quando me disseram: vamos à casa de Deus. Oh, alegrei-me quando me disseram: vamos à casa. Me ajudem, vai. Na casa de Deus não existe tristeza, não existe solidão. Na casa de Deus só existe alegria, amor e comunhão. O que você vai fazer? Eu vou cantar de alegria, eu vou gritar de alegria, eu vou pular de alegria, com meus irmãos vou celebrar. Eu vou cantar de alegria, eu vou pular de alegria, e a Jesus vou celebrar. Eu amo a casa de Deus. Aleluia.
alegrei-me quando me disseram: vamos à casa de Deus. Oh, alegrei-me quando me disseram: vamos à casa de Deus. Alegrei-me quando me disseram: vamos à casa de Deus. Alegrei-me quando me disseram: vamos à casa de Deus. Vocês aí. Na casa de Deus não existe tristeza, não existe solidão. Na casa de Deus só existe alegria, amor e comunhão. Eu vou cantar de alegria, eu vou gritar de alegria, eu vou pular de alegria, com meus irmãos vou celebrar. Eu vou cantar de alegria. Jesus, vou celebrar. Eu vou vocês. Eu vou cantar de alegria. Eu vou gritar de alegria. Eu vou pular de alegria. E a Jesus, vou celebrar. Amo a casa do Senhor, diga glória a Deus. Aleluia, sempre Jesus é mais forte, irmãos. Mais forte. Aleluia. Aleluia, Jesus é bom. Tem discípulos aí? Levanta sua mão em direção aqui à salva. Soberano, eterno, majestoso, Rei do Universo, a tua palavra é tão linda, ela dura para sempre e eternamente, Deus. É por ela que nós estamos aqui, é por Jesus que nós aqui se encontramos na tua casa e na tua presença. Eu quero te agradecer por cada dizimista e ofertante da tua casa, Senhor Deus. Que o Senhor tenha abençoado com o seu trabalho, com o esforço das suas mãos. Que o Senhor possa retribuir 30, 60, 90 e 100 vezes mais. E que jamais falta na despensa dos teus filhinhos. Nós consagramos estes dízimos e estas ofertas. Que nunca jamais falte na tua casa, Senhor, o sustento para que essas portas estejam sempre abertas. Muito obrigado, Senhor Deus, pela tua graça, pelo teu amor e pela tua fidelidade que tem sido conosco. Que sejamos assim, meu Deus, fiéis na tua casa, fiéis na tua presença, para a honra e glória do teu santo nome. E também que se encontra, Senhor, esta chave do teu filho. Que o Senhor possa abençoar o teu filho, guardando e protegendo todo o mal. Os teus anjos com a espada desembainhada, à frente, atrás, por cima e por baixo, guardando a vida dos teus filhos. Que, ó Deus, que o teu nome seja glorificado através das suas, dos seus filhos. É o que nós te pedimos e já te agradecemos no nome soberano de Jesus de Nazaré para todos sempre, e todos dizem amém. A chave deste carro consagrado diante do Senhor é da nossa querida irmã Bianca e o nosso irmão Rui. Quantos podem dizer amém? Consagramos um carro esta manhã e consagramos o segundo. Agora cuidado com essa chave, viu, meu? Parece um pirulito, isso é coisa boa, mano. Esse cara, nem eu tenho uma chave dessa, mas chego lá. Aleluia. Nós vamos orar pelas crianças, amém? Tia Amália, olha, a tia Amália chegou. Eu prometi a ela, enquanto vida eu tiver, eu vou te amar sempre. Sim, querida. Quer vir? Eu tenho um versículo. Meu amigo, we are BFF. We are BFF, right? Best friend forever, too. Vamos lá. Yeah. Okay. For God so loved the world that he gave his only son, Jesus Christ, whoever believes in him may not perish, but may have eternal life. John 3:16. Yeah! Hallelujah! I'm not a BFF. Come over here, brother. Você tem um versículo também? Vamos ouvir? Aquele que não poupou que tem o próprio filho antes, por todos que não entregou. Romanos 1:32. Yes! Deus abençoe, querido. Mais um.
Sérgio? Ó. Oh. Sérgio. Ó, oh, Michael. Ok. In the beginning, God created the heavens and earth. Genesis 1:1. Uau! Aleluia! Agora vamos orar. Vamos orar para essas crianças. Pai, em nome de Jesus, eu quero abençoar essas crianças. Senhor, elas são tremendamente importantes. Elas são tão importantes que no céu o Senhor decidiu criá-las. No céu o Senhor decidiu que elas viessem a este mundo para algo maravilhoso e tremendo. Senhor, que o Senhor ainda tem a fazer através da vida dessas crianças. Abençoa elas, guarda-o. O protege de grande forma e maneira. E abençoa eles, Senhor, para que eles possam ser abençoados na área espiritual, na área física e também na área, Senhor, acadêmica. Em todas as áreas, seja o Senhor dando a eles crescimento. Abençoa-os grandemente, abençoa os professores, abençoa a liderança do Ministério Infantil. Que a tua presença, a tua graça e recompensa seja com todos eles, em nome de Jesus. Quantos podem dizer amém? Então vamos lá, queridos. Um, dois e três. A vitória é nossa! A vitória é nossa! Pelo sangue de Jesus! Um aplauso para essas crianças. Jesus merece. Aleluia! Eles nunca vão esquecer que a vitória é deles, por causa do sangue de Jesus, amém? Queridos, o bom é isso, as crianças são presentes, elas têm lugar na casa do Senhor. Traga seus filhos, não deixa jamais eles ficarem em casa. Teus filhos não vão te atrapalhar, teus filhos são herança, são bênção, amém? Abra sua Bíblia Sagrada no livro de 1 Coríntios, capítulo de número 2, carta do apóstolo São Paulo, escrevendo aos Coríntios, na primeira carta, capítulo de número 2, a partir do versículo de número 2 também, até o versículo de número 5. Quantos encontraram? Se você não encontrou, a gente espera. Se não tem na sua Bíblia, pode procurar, porque não correu. Não, está aí. Chega perto de alguém, quem sabe de quem tem ou quem não tem, procure. Aleluia. Diz assim a palavra de Deus, a partir do capítulo 2, versículo 2. Diz assim: pois decidi nada saber entre vocês, a não ser Jesus Cristo e este crucificado. E foi com fraqueza, temor e com muito tremor que estive entre vocês. Minha mensagem e minha pregação não consistiram de palavras persuasivas de sabedoria, mas consistiram de demonstração do poder do Espírito, para que a fé que vocês têm não se baseasse na sabedoria humana, mas no poder de Deus. E olha só, pois decidi nada saber entre vocês, a não ser Jesus Cristo, este crucificado. Pai, em nome de Jesus, aí que está a tua presença, teus filhos, tua casa, ela é tua noiva. E com certeza, Senhor, tu trouxe a esta noite pessoas que o Senhor sabia que precisava ouvir essa mensagem. Vamos falar sobre decisões, Senhor. E que vidas possa tomar decisão, tantos que estão aqui, como aqueles que nos assistem via online, na sua casa, ou aonde eles estiverem, Senhor, a tua bênção seja com eles. Guarda-os, protege, e Senhor, e faça-nos crescer com a tua palavra. Senhor, ajuda-nos a tomar decisões, Senhor, sem precipitações. Ajuda-nos a tomar decisões que venham a fazer bem a não somente a nossa alma, mas que venham a fazer bem ao nosso físico. Não somente a alma e o físico e o espírito, mas também as nossas próximas gerações. Porque reconhecemos que as decisões que tomamos hoje, ela pode nos trazer bênçãos ou problemas no futuro. Abençoa a tua igreja, abençoa a tua casa, abençoa os teus filhos.
e nos dá sabedoria e tem liberdade em nós, em nome de Jesus. Quantos dizem amém? Podeis assentar-se, querido. Essa palavra nos fala sobre decisão. O apóstolo Paulo, ele chega dizendo, eu decidi, então, tudo começa a partir de decisões que nós tomamos. Existem decisões na nossa vida que nós não temos poder de decisão, nós não temos como decidir qual vai ser o nosso nome. Eu descobri qual era o meu nome depois que eu cresci, todo mundo me chamava, não é verdade? E você vai descobrindo coisa através daquilo. Então, de tanto me chamarem de Wagner, eu descobri que meu nome era Wagner. Aí depois é que eu fui entender que tinha um certificado de nascimento que me mostrava qual era o meu nome. Então, eu não tenho como decidir meu nome, lugar de nascimento, país de nascimento. Nós não decidimos a nossa cor, nosso pai, nossa mãe. Quando a gente cresceu, a gente já sabe. A gente não decide nem quem vai ser a nossa mãe e nosso pai. Nós crescemos dentro de casa e glória a Deus pelo pai e a mãe que tive. Nós não decidimos pelos nossos irmãos, nós não decidimos a idade que nós queremos. Para te falar a verdade, nós decidimos quem vai ser a nossa esposa, mas não decidimos quem vai ser a nossa sogra. Vem no pacote, verdade, não, tá, não, tu não decide, tu, inclusive na verdade tu descobre quem é a sogra depois, primeiro tu, né? A não ser aqui na casa de Deus, que as pessoas são mais inteligentes, aí já vê os dois, quem é a pretendente e quem é a sogra, e isso é uma benção. Ah, alguém pode dizer amém? Querido, eu vou ser sincero para vocês, eu não estou falando de sogra, porque minha sogra é uma benção. Minha sogra é tão abençoada que ela me deu minha esposa. Se não fosse a minha sogra, eu hoje não teria minha esposa. E hoje não, sabe? E ano que vem, eu já estou falando, dia 11 de maio, eu vou estar fazendo, se Deus permitir, o meu aniversário, mas eu quero fazer, eu quero celebrar a minha boda de prata, se o Senhor permitir. 25 anos de casado com a minha esposa, por causa da minha sogra. Aleluia. É, você que malha a sua sogra, pensa duas vezes. Então, querido, são decisões. Agora eu quero dizer uma coisa para vocês, sucesso, olhem para mim, vem comigo, sucesso não acontece por acaso, sucesso só acontece aonde é esperado. Não existe sucesso, não, sucesso só chega onde é esperado, sucesso só chega onde alguém toma posições e decisões corretas. Muitas tristezas de hoje foram decisões mal tomadas ontem. Muitas alegrias que nós temos hoje foi boas decisões que nós tomamos ontem também. Ou seja, as tuas decisões vai determinar qual é o teu futuro. Eu tenho certeza que eu já poderia estar morto há muito tempo, pela forma minha de ser, pela forma violenta que eu tinha, pela forma que as pessoas olham para mim e dizem, pastor, não dá para conciliar. É isso que é a diferença, milagre é isso. Jesus entra e faz da sua vida aquilo que ninguém consegue enxergar hoje, o que você já foi ontem. Isso é salvação, isso é milagre. Quantos dizem glória a Jesus? Pessoas que olham você hoje e vê que você comenta alguma coisa, eles dizem, como eu posso acreditar isso? Porque você não parece nada disso, você não tem nem como imaginar. É isso que significa milagre. Decisões que você tomaram ontem faz você ser transformado hoje. As pessoas chegam, pastor, não dá para acreditar. Eu acho que vocês já chegaram para você também e já dizem, não dá para acreditar. Você já fez isso? Você já participou disso? É, não dá para acreditar, graças a Deus. Mas antes que o mal viesse, Jesus chegou também primeiro na minha vida. E eu tomei decisões. A minha decisão foi tomada em abril de 1980. Eu não sei em que ano foi tomada a sua decisão. Mas eu tenho uma boa notícia para quem nunca tomou. Esta noite é uma noite de decisão. Quantos dizem amém? O que eu quero dizer é que tudo começou com o apóstolo Paulo, uma decisão, sabe? Esta carta, o apóstolo Paulo expõe a igreja de Coríntios, ou seja, uma retrospectiva de que forma ele estava lá. Ele é o início. Apóstolo Paulo fundou a igreja, e como também nós podemos trazer para os dias de hoje, dias de lições, o modelo de uma obra missionária de sucesso, de uma vida de crente de sucesso. Como, pastor? Tomando decisões certas.
A Bíblia diz lá atrás, diz muito bem, olha, eis que ponho diante de ti a vida e a morte. Agora ele diz, escolha a vida para que você viva. A escolha está na tua, diga para a pessoa que está do teu lado, o teu destino está nas tuas mãos, está através das tuas escolhas. Faz, diga assim, ó, tome boas decisões hoje e terás grandes sucessos amanhã. Qual vai, qual está sendo as decisões? Tudo começa com uma decisão. Sabe, querido, eu decidi que quando nós começamos aqui, em 1999, nós começamos, eu lembro até hoje como foi a oração, no primeiro dia que nós tomamos posse aqui na igreja, eu não sei quem se lembra, a Zília estava aqui, a Eva estava aqui, a Zaide na época estava aqui, tinha o Tuti estava aqui, eu lembro, sabe como é que eu fiz? Eu digo, já que nós vamos começar, vamos dar as mãos e vamos começar unido. E nós demos a mão, já que nós vamos começar unido, vamos começar junto, vamos começar de mão dada. E dali, aquelas decisões, vem trazendo a igreja que ela é hoje, e eu tenho boa notícia, e vai mostrar o que essa igreja ainda vai ser amanhã. E eu quero que você olhe mais uma vez para quem está do teu lado e diz, você vai fazer parte disso. Diga, você é parte disso, você é parte disso. O apóstolo Paulo, ele disse bem claro, eu decidi nada saber entre vocês a não ser Jesus Cristo, o crucificado. O apóstolo Paulo disse, olha, quando eu fui estar com vocês, eu não cheguei com qualquer conversa, eu cheguei e a minha decisão é pregar Jesus Cristo, o crucificado. Eu decidi, sabe o que ele disse? Eu vou aqui parafrasear. Ele disse o seguinte, Sherman. Ele disse, olha, eu decidi que não vou tirar a cruz do evangelho. Eu não vou tirar, sabe, querido, a pior coisa que está acontecendo ultimamente são pessoas que estão pregando, tirando a cruz do evangelho. Eu decidi nada pregar entre vós a não ser a cruz de Cristo. Por quê? Porque nada pode substituir a cruz de Cristo, porque não há a salvação a não ser através da cruz de Cristo. O que que nós fizemos de manhã? Olha, nós podemos ter estudo bíblico, nós podemos ter culto da vitória, mas se não tiver culto de Santa Ceia, você aniquila a cruz. Você tira a cruz. É por isso que todos que passam aqui, que são visitantes, eles dizem, uau, vocês não têm culto de ceia, vocês celebram a Santa Ceia. Vocês comungam entre os irmãos. Agora olha aqui para mim, que adianta ser igreja se não tem comunhão com os irmãos? Que adianta você estar dentro de uma casa que você não consegue trocar o cálice? Sabe o que aconteceu? A cruz saiu desse evangelho. A cruz saiu, sabe por quê? Porque evangelho tem cruz. Não há salvação. O que nós vemos ultimamente é o mundo tentando, inclusive até mesmo algumas igrejas tentando tirar a cruz. Eu vi hoje, eu achei muito interessante mesmo. E eu não gosto muito de assistir videozinho, vai dependendo, mas esse aqui disseram assim, ó, olha esse padre com a coragem dele falar a verdade, um padre. Eu não sei quem viu isso. Eu vi hoje. Alguém viu? Você tem que ver. O padre sentando-lhe a vara. E ele ainda disse assim. Ele ainda chegou e ainda disse assim. Nós falamos do evangélico. Nós falamos dos evangélicos. Nós malhamos os evangélicos. Mas pelo menos evangélico tem uma coisa. Eles têm coragem de falar a verdade. Nós somos covardes. E ele ainda disse assim, olha, e aproveita e fica me olhando, porque se eu aparecer morto, eu apareci porque falei a verdade. Eles falam a verdade, eles abram a boca. Ele ainda falou o seguinte, o evangelho, a Bíblia diz que é mulher como homem, e homem como mulher, como é que vai se prolongar a vida? Como é que vai fazer família, homem com homem, e vai ter útero de plástico? Aí ele disse, prefiro morrer falando a verdade do que ficar pregando a mentira. Aí a igreja aplaudiu ele e disse, querido, vocês hoje me aplaudem. Mas eu quero ver, porque saindo daqui vocês tudo vão se esconder.
Eu falei, uau, esse brother está convertido e não sabe. Esse brother aí, não. Para ter coragem, é isso aí que ele sabe o que ele está dizendo. Ei, sabe qual é o grande problema? Uma vez um católico disse para mim, com todo respeito aos católicos, porque não venho, vocês há 13 anos, vai fazer 14, vocês não me veem ocupando o púlpito falando de igreja nenhuma. Aqui é para pregar o evangelho. Mas ele disse para mim, a diferença da nossa igreja para vocês é que vocês pregam Jesus vivo, a gente prega um Jesus preso na cruz, morto. Jesus não está mais na cruz, ele já saiu, então não temos que prendê-lo. Ele já está solto, só tem que pregar a cruz, só tem que pregar o evangelho da cruz, não Jesus que está preso sempre, ele já foi, ele está livre. Sabe de uma coisa? Estão tentando, querido, presta atenção, cuidado, estão tentando tirar a cruz do evangelho. Estão, sabe, nos Estados Unidos, aqui no Canadá, eu falei e repito, pode olhar a partir desse mês, vai no shopping, você vai ver, antigamente era Merry Christmas, agora é o X-M-A-S, Christmas. Ninguém mais fala, Feliz Natal, Merry Christmas, Happy Holiday, que Happy Holidays? Que happy holiday, feliz feriados ou festividades, não, essa festividade tem nome, é Feliz Natal, nascimento, ainda que não tem data, mas ei, queira ele saber ou não, é Jesus Cristo, 25 é Jesus Cristo, não adianta querer tirar, pode falar X, pode falar o que quiser, mas é Jesus Cristo. E mesmo aqueles que não acreditam, mas aproveita para vender sua mercadoria. Eu acompanhei, não sei como terminou, mas acompanhei por um tempo, nos Estados Unidos, no prédio judiciário, um juiz, ele chegou e colocou no saguão, ele era o chefe geral daquele judiciário, e ele acabou perdendo o seu mandato. Não sei quem acompanhou essa notícia. Você acompanhou, Ronei? Ele mandou colocar no saguão, olha só, judiciário, lugar que fala sobre leis. Ele mandou botar os 10 mandamentos na entrada do prédio. Sabe o que que aconteceu, querido? Se levantaram contra ele e mandaram ele tapar, tirar. O senhor tem que tirar esses 10 mandamentos daí. Ele disse, eu não tiro, aqui é o judiciário, aqui é um país, nós começamos com liberdade, de exatamente, a liberdade de servir a Deus. Nós saímos, os nossos antepassados fugiram da Inglaterra para ter liberdade de adoração. Agora você está indo dizer que eu tenho que tirar ele, vai tirar ele, não tiro, vai tirar ele, não tiro. Tapar os 10 mandamentos. Meteram, já que o senhor não vai tirar, eles pegaram, botaram um pano, sabe por quê? Olha aqui para mim, é que no judiciário, lugar que tem juízes, lugar que tem pessoas que trabalham com lei, mas toda vez que ele entrava, olha aqui para mim, as câmeras também, eu quero te dizer, aqueles 10 mandamentos, era como se fosse trombeta, era como se fosse buzina, toda vez que entrava um malandro sem vergonha, aquela pedra dizia, não adulterarás, não adulterarás, apontava ele como adúltero. Quando entrava lá os mentirosos, de manhã, entrava com a sua pastinha, mas aquilo fazia mal para ele. Os mentirosos, os ladrões, os não cobiçarás a mulher do... Adorarás só o Senhor teu. A gente tem que tapar aquilo ali. A gente quer dizer, o judiciário, o lugar que era de lei, mas as leis de Deus não tinha lugar na lei dos homens. Estão querendo tirar a cruz. O apóstolo Paulo,
escreveu e disse: olha, não, quando eu vim falar com vocês, ele começou a trazer a retrospectiva. Eu tenho uma toalhinha, eu acho que está lá dentro, por favor. Obrigado, Paulinho. E ele disse: olha, quando eu vim falar com vocês, quando eu preguei um evangelho para vocês, eu preguei um evangelho de Jesus Cristo. Eu não preguei outra coisa. Agora estão querendo trocar tudo. Na Páscoa, trocaram agora. Sabe o quê? Jesus Cristo, sangue do Cordeiro. Jesus Cristo pelo coelho, sangue do Cordeiro para o chocolate. Botaram o sangue de Jesus docinho. E as pessoas ficam: ai, irmão, tem briga até para levar. Olha só, o povo é tão estúpido que até o quebrado ele leva, porque é mais barato. Irmão, aqui te contar, que Páscoa sem vergonha é essa? Que ceia sem vergonha é essa? Quando a ceia verdadeira é aquela que ele disse: fazei isso em memória de mim. Toda vez que comer deste pão e beber do meu sangue, não é coelho. Ele não está falando comer chocolate. Ele não está falando de ver o coelho. Toda vez que comer deste pão e beber deste cálice, você está lá anunciando a minha morte, dizendo: Jesus está voltando, Jesus está voltando, Jesus está voltando. É por isso que eles querem botar um coelho, porque coelho não fala nada. Chocolate é docinho. Eu não compro, não dou. E nem me dê, que eu não quero. Nem me dê, que eu não quero. Um coelhinho, obrigado, querido. Nem me dê. Não ofereço nada, não recebo nada. O apóstolo Paulo diz: sabe, querido, é uma lição para os nossos dias. A igreja está perdendo a visão de Cristo. A igreja está perdendo a visão da cruz. Sabe o que está acontecendo? A essência do evangelho, para muitos, estão mudando. Alguém pode dizer amém? Amém. Paulo dizia: eu me recuso a vos ensinar. Eu venho vos ensinar política. Eu vou ensinar para vocês finança, filosofia. Casa nova, carro novo. Rapaz, o que tem gente agora que já... para atrair o povo, tem que oferecer casa. Irmão, tem que oferecer lenço, fronha, chapéu. Tem que oferecer bota, sapatinho, rosinha. Água assim, X assada. Ei, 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 ei. E aonde fica o sangue de Jesus? E aonde fica a palavra? As pessoas querem o evangelho gratuito. Ei, e o joelho no chão aonde fica? E o jejum aonde fica? E a oração aonde fica? E a cruz? Não, porque a cruz não, é mais fácil comprar alguma coisa, que aí eu fico esperando. Quer dizer, olha aqui, com todo respeito, é aquele negócio que eu sempre preguei e não vou deixar de pregar. Eu sei que eu peguei um esquelinho, eu estou doido para me perder ele, meu irmão. Não, sério, eu preciso, eu quero continuar correndo, eu sou novo ainda. Eu quero continuar correndo, eu gosto de pregar andando, subindo. E quanto mais peso eu vou tendo, mais dificuldade eu vou ter. Agora é o seguinte: eu quero perder peso. Eu quero emagrecer, mas não quero ser emagrecido. Que é isso, pastor? Porque emagrecer é quando você tem cruz. Emagrecer, você tem que fechar a boca do leão. Emagrecer, você tem que fechar a boca. Emagrecer, você tem que saber o que tu come. Emagrecer, você tem que saber a hora que come. Emagrecer, você tem que ir lá para a esteira. Emagrecer, tu tem que andar bicicleta. Emagrecido não, é só chazinho. Aí, olha, saiu aí agora um chá, ai, ai, o quê? Um chá japonês. Tu come o que tu quiser, não tem problema, você vai ficar a noite toda no banheiro, mas tu vai perder 4 quilos. Não entendi. Meu irmão, vai botar as gorduras para fora? Não. Então vai sair, para tu perder, vai ter que sair os pedaços. Que se sair só líquido, não vai fazer nada. Você só vai secar aquilo que, ou seja, você não vai emagrecer, você vai desidratar. Emagrecer é uma coisa de... tem gente que já nem quer que eu falo mais, vou mudar de assunto. Ainda bem que os magrinhos já dão glória a Deus, aleluia, oh, glória. Aleluia. Né, Frank? É uma maravilha. Mas isso aí, querido, olha só. Você quer ser emagrecer ou quer ser emagrecido? Você quer a tua bênção ou você quer ser bendecido?
Vai buscar a sua bênção. Sabe o que é a dificuldade? É que para você alcançar a tua vitória, você vai ter que jejuar. Você vai ter que consagrar. Você tem que tomar decisões corretas. Você tem que saber a decisão que você toma. Você tem que saber da forma como você anda. Você tem que saber o que você fala. Você tem que saber aonde você anda. Você tem que saber a que lugar você frequenta. Você vai ter que parar com amigos que você anda. Você vai ter que deixar a amizade. É a única forma da santidade vir a você. As bênçãos, apóstolo Paulo diz: eu decidi. Quando eu fui ter com você, eu não preguei casa, eu não preguei carro, eu não preguei roupa lavada, eu não preguei, eu preguei Jesus Cristo, o crucificado. É o crucificado. É o crucificado. É aquele que morreu. É aquele que derramou sangue. É aquele que veio. É aquele que prometeu: eu vou voltar novamente. Eu vou voltar novamente. Eu vou voltar novamente. Diego estava falando comigo que uma das mensagens que até hoje ele fala comigo tremeu a base dele. Tremeu. Ele disse: pastor, nunca mais vou esquecer aquela mensagem. Um culto maravilhoso. Porém, quem lembra? Tarde demais. O rico quis fazer o melhor culto dele, mas já estava no inferno. O desejo dele era maravilhoso. Sabe qual foi o desejo dele? O desejo dele foi o seguinte: eu tenho 5 irmãos. Eu ainda tenho 5 irmãos. Eu ainda tenho 5 irmãos. Manda alguém lá. Manda alguém. Manda, ressuscita alguém daqui. Deus falou para ele: aqui você não manda nada. Não pense que é porque agora que você tem dinheiro que eu vou ressuscitar um do morto, vou tirar um do inferno para mandar lá. Tem lá Moisés. Tem Moisés, tem os profetas. Em vez de criticar, acredita neles. Em vez de malhar eles, acredita neles. Em vez de, sabe por que bateu na tua ferida, você não gostou, acredita neles. Tem lá. Cria neles, acredita neles. Ainda que você não goste da mensagem, mas é para o teu bem, acredita, toma o remédio. Apóstolo Paulo diz: o evangelho que eu prego é o da cruz. Não vou pregar o evangelho da facilidade, da moleza. Dorme que amanhã de manhã vai estar tudo resolvido. Mentira, não vai dar não. Não levanta amanhã e não trabalha para ver se vai ter cheque. Se na vida física trabalha dessa forma, por que espiritual vai ser o contrário? Ele vai trabalhar por você, mas em cima daquilo que você fez. Ele vai abençoar você em cima das decisões que você tomou. Ele vai abençoar você em cima daquilo que você profetizou. Ele vai abençoar você na medida que você vai estar caminhando. Ele vai abençoar você na medida que você vai se crucificando. Ah, alguém pode dizer glória a Jesus? O apóstolo Paulo diz: eu vos prego o evangelho do Jesus Cristo crucificado. Não é o da moleza. Não. Não. Vai dar tudo certo. Eu até gosto desse hino. Mas só vai dar tudo certo se você tomar decisões corretas. Toma a decisão correta. Anda com pessoas certas. Faça o que a Bíblia te manda. Obedece a Jesus Cristo. Aí então vai dar tudo certo. Faltou um trecho desse hino aí, moço. Agora ele disse: pastor, quando olha debaixo do óculos, vai dar tudo certo, vai dar tudo certo, vai. Se a gente colocar nossa fé em ação, nossa vida em ação, nossas atitudes em ação, colocar a Bíblia em nossa vida em ação, aí vai dar tudo certo. Fora disso não vai dar nada certo não, moço, dá não. Apóstolo Paulo foi bem claro: quando eu fui ter convosco, eu fui pregar um evangelho do Jesus Cristo crucificado. Queridos, sabe, a outra lição que o apóstolo Paulo decidiu é não se corromper em sua missão.
Ele disse: a minha palavra não se constitui em palavra persuasiva. Conversa aí de voz, inclusive, de acordo. Não tem conversa persuasiva. Eu fui direto no assunto. Eu não fui com conversa de proselitismo. Eu não fui com conversa, não, persuasiva. Eu vou tentar convencer. Não, querido. A Bíblia diz que a gente prega. Quem convence é o Espírito Santo. Olha aqui para mim, decisões que você tem que tomar, nem anjo toma para você. Não tem anjo, não tem arcanjo, não tem querubim, não tem serafim, não tem ninguém. Nem o Pai, nem o Filho e nem o Espírito Santo. Porque ele só trabalha em cima da decisão que você tomar. Sabe o que, o apóstolo Paulo dizia? Eu nunca prego por benefício próprio. Eu preciso trazer uma palavra forte para essa irmã, porque afinal de contas essa irmã tem dinheiro. Eu preciso tornar essa palavra aqui, para essa irmã aqui, tu está disciplinado. Para esse aqui, não, também não é bem assim, né? Não. Evangelho não, olha aqui, evangelho é reino, evangelho não é império. Hoje, olha aqui para mim, queridos, noite de Santa Ceia está, em alguns lugares está uma vergonha. Porque eles não estão pregando o evangelho do reino. Eles estão pregando o evangelho do império. E aquilo que eu posso ganhar. E aquilo que pode, quanto é. Quantas pessoas tem. Para quantas pessoas eu vou pregar. Então quer dizer, as almas perderam o peso. O peso agora está no ouro. Está no valor. Está na oferta. Já nos deixaram aqui na mão. Não vieram. Não vieram, porque sabe por quê? A outra oferta foi maior. A palavra mais já não vale mais nada. O que vale agora é os benefícios. Apóstolo Paulo diz: eu não vim com conversas persuasivas. Eu vim vos pregar um evangelho de Jesus Cristo. E a Bíblia diz: de graça recebei, de graça dá. Estou terminando, mas qual foram as decisões que o apóstolo Paulo teve? O apóstolo Paulo tomou decisões. Eu decidi, sabe o que? Eu não, sabe, eu quero ser um pregador da palavra. Olha aqui para mim, uma das coisas que eu tenho preocupação é do estrelismo. Uma vez ali no Brasil, pastor convidou alguém para ir na igreja, e ele disse: sabe de uma coisa? Olha, já vou avisar porque ele não chega no horário. Mas não chega, por que não chega no horário? Não, porque ele gosta de trazer aquela expectativa. Cadê ele? Que hora vai chegar? Chegou? Não chegou? Quando é que vai chegar? Para ele chegar na entrada triunfal. Aí todo mundo diz: ele chegou, ele... Torra ele. Tem que torrar mesmo. Ainda bem que eu não sou Deus. Porque esses cabas não tinham 5 minutos de vida na terra. Não tinha, moço. Não tinha. Não tinha, não. Era só... Foi embora, acabou. Foi embora. Não tinha, não, moço. Apóstolo Paulo disse: olha, eu não sou estrela. Eu decidi não ser estrela. Capítulo 3, de 1 a 6 diz: havia na igreja de Coríntios divisões das estrelas. Havia o fã-clube na igreja de Coríntios. Havia o clube de Paulo, o clube de Apolo, o clube de Cefas e o clube de Cristo. Dentro da igreja, 4 clubes. Que isso, pastor? Eu vou explicar para você. Havia o fã-clube de Paulo, aquele dos fundadores. Nós somos os que chegamos nessa igreja. Olha aqui a minha carteira. Eu sou o membro 002. Paulo foi o 1. Eu sou o 002. Está aqui este meu irmão, que foi o 3. Aí, é nós é que chegamos aqui primeiro. Nós é que mandamos na igreja. Apóstolo Paulo fala: que bobeira é essa, moço? Nós somos o pioneiro. O que, que é isso? Quem te disse isso?
Quando a Bíblia nos mostra o contrário, o que chegou primeiro, o que chegou por último, ganhou a mesma coisa do quem chegou pela manhã. Aí, mas isso não é justo. O que é justo? O dinheiro é meu. O que não é justo? A graça é minha. O que é injusto? Você não está satisfeito com a graça? Deixa esse que chegou agora também ser feliz com a graça. Você está satisfeito com a tua felicidade e salvação? Ei, ele também pode. Aleluia. Glória. Para com esse negócio, o apóstolo Paulo disse: eu não quero isso. Paulo é o nosso herói. Agora tinha o fã-clube de Apolo. Qual era? O fã-clube da elite. Apolo falava bem, moço. Apolo falava bem. Apolo era de Alexandria. Ele tinha influência. Ele tinha filosofia. O homem era bom na oratória. O homem era bom. Então quer dizer, tinha o clube de Paulo e tinha aquele: não, eu gosto de Apolo. Apolo fala bem demais. Ah, como eu gosto da pregação de Apolo. Apolo diz: ó onipotente, ó plenipotenciário, Senhor divino, Pai das luzes, Criador de todas as... Tinha gente na igreja, o que ele está falando? Pleno o quê? Quando o cara queria saber o que ele era plenipotenciário, ele lançava: esta igreja chegará aos píncaros da glória. O cara: o que é isso? Mas tinha gente que gostava de Apolo, porque é igual, não sei na tua época não, e muito menos agora, que todo mundo aqui entende. Ainda mais as crianças, os adolescentes. Mas para mim, que eu venho do Brasil, eu não sei se alguém mais veio do Brasil, mas deixa isso para lá. Bom, na minha época, que a minha época auge foi década de 70, tem gente aqui que nem conhece esse ano, mas tem gente aqui que está fazendo meio assim, mas eu sei que a tua idade está escondida. Na minha época, as músicas dos Estados Unidos era o auge de Michael Jackson, era o auge do de outra volta, o Bee Gees. A gente não sabia nem o que era, mas a gente falava Bee Gees, a gente não sabia quem estava falando. De outra volta, e aquele Tony Tornado, não, que esse é brasileiro. Tinha aquele não tem o Brown, James Brown. Tem gente que nem conhece o que é isso. Mas eu lembro que quando tocava a música, sabe, Vicente conheceu isso muito bem. Quando Vicente Domingo deve ter o quê? Você também usou o Black Power, Vicente. Fala a verdade. Vicente usou o Black Power. É, não, não vem dizer que não. Eu nem mostro a minha foto, porque se eu mostrar a minha foto, as pessoas dizem: não é o senhor não, moço. Bom, vamos mudar. Sabe o que eu quero dizer, Luiz? A música tocava, sabe de uma coisa, James e Jonathan? A música tocava, a gente ficava tudo igual um bobo. Não entendia nada do que estava falando. Podia estar xingando tua mãe, teu irmão, teu pai, dizendo que tu não presta, sem vergonha, tu é malandro. E tu... Agora que a gente entende um pouquinho, diz: ih, caramba, ele falava aquilo ali, ó. É igual quando eu cheguei nos Estados Unidos, pessoas falando mal de mim, eu não entendia. Eu disse: yeah, thank you. Eu tinha que fazer uma cara que estava entendendo. Vou fazer o quê? Não entendia nada. Hoje, ultimamente, é assim dentro da igreja. A turma de Apolo era a mesma coisa. Apolo falando coisas que ele não entendia, e o pessoal fazendo mó cara. Entendendo nada. Tem gente na igreja que não entende nada. Eu faço essa rodinha aqui para poder fazer. Quando tu pensar que não, eu enfio a faca. Tem gente na igreja que não entende nada. Agora olha aqui para mim, querido. Não quero machucar você, só quero ajudar você. Também não recebe nada. Porque você vai ter que entender o que você quer. E para entender o que você quer é baseado nas decisões que você toma. As decisões que você toma hoje vai determinar o que vai acontecer com a tua vida amanhã. Isso é forte. Ele diz: eis que ponho diante de ti a vida e a morte. Mas escolha a vida para que você viva. Escolha a vida para que você viva. Escolha.
Olha aqui para mim, eu vou fazer isso com 30 segundos, mas o Espírito Santo me traz ao meu coração. Se tem duas coisas que eu amo demais dentro da igreja, entre todo mundo, é jovens e adolescentes. Por quê, pastor? Sabe o quê, querido? As decisões que você tomarem hoje, atenção, me presta atenção, jovem, adolescente, olhem para mim, para que exatamente você não perca essa mensagem que pode mudar a tua vida. Jovem, adolescente, olhem para mim. Sabe o que, que vocês estão? Vocês não estão no Brasil, vocês não estão na Angola, vocês não estão no Portugal, você não está na África, você não está na América Central, sabe onde você está? Você está no Canadá. Se você não decidir estudar, se você não decidir ir para a faculdade, se você não achar que a faculdade leva muito tempo, a burrice vai te levar para a eternidade. Com todo, ei, ei, eu não tenho nada com construção, porque construção, ela é muito bom para nós que chegamos com idade, é verdade ou não é? Agora, queridos, olha aqui, escuta, adolescentes, jovens que não estudar, que não for para a faculdade, eu tenho uma notícia que não é boa para você. O cleaning te espera, o MAP te espera, a maquinazinha te espera, e você vai para casa assim, ó. Aí chega em casa, estou todo quebrado. Está todo quebrado porque decidiu não estudar. Está todo quebrado porque decidiu não ir para a faculdade. Está todo quebrado porque achou que era muito mais mole. Ei, não é época de andar na moda. Não é época de andar com carro novo. Carro novo é depois que se forma. Casamento é melhor depois que se forma. Prepara, tome decisões. Essa igreja aqui é sustentada por Deus através de muita gente da limpeza e muita gente da construção. Glória a Jesus por isso. Agora, nossos filhos estão aqui dentro. Não quero andar de carro novo agora, não é época disso. É época de estudar. As tuas decisões que tu tomar hoje vai te trazer uma grande alegria, um grande arrependimento amanhã. Quem está te falando é alguém que se arrependeu de não ter feito uma faculdade, que eu me arrependi de não ter, tomei a pior decisão que eu tomei na minha vida, é drop a faculdade, com idade para isso, com finança para isso, mas os nossos sentimentos fazem a gente tomar decisões erradas. Estou machucando alguém a palavra? Ela é para trazer vida. Eu não venho aqui vos pregar uma mentira. Faculdade vai levar 4, 5, 6 anos. Mas aproveita, porque você está vivo. E é o teu tempo. Tempo é para estudar. Jovens e adolescentes, o tempo é para estudar. Ai, eu não sei o que, que eu vou fazer. Então, ora a Deus. Pesquisa para saber o que, que você vai fazer. Eu vou mudar de assunto, porque senão os adolescentes vão me procurar mais tarde. Sem contar o jovem. Mamãe, eu estou apaixonada. Está apaixonada por quê? Pela medicina? Pela lei? Você está apaixonada por quê? Pela arquitetura? Ah, não. Então, meu irmão, abre o teu olho, moça. Cuidado, que certas coisas não é olho aberto, é olho fechado. Investe no teu futuro. Eu sei que não é fácil, olha aqui para mim, eu fecho isso agora. Eu sei que não vai ser fácil, porque chega nessa idade, não é verdade? Uma idade linda, uma idade maravilhosa. As pessoas querem namorar. Ai. Mas se tu esperar, vai ser melhor, moço. Sabe, eu vou falar uma coisa que uma professora falou. Estuda hoje, que você, quando se formar, vai ter fila para quem quiser casar contigo, querida. Só olha aqui para mim. Porque não tem coisa mais bonita para combinar do que beleza com inteligência. Combina a tua beleza com inteligência, que vai ser a dupla maravilhosa. Maravilhosa. Pelo menos as mães estão tudo felizes e eu também. Apolo, Paulo era fundador, a antiguidade, Apolo era a elite, Cefas eram os conservadores, Cefas era Pedro, e Pedro, tudo para Pedro, era conservador,
eu não posso descer, porque senão o tempo já está me tomando. Cefa era conservador, não pode isso. Cefas é Pedro, não pode aquilo. Não pode isso, não pode aquilo outro. Era a igreja do que não pode. É pecado isso. É pecado aquilo. É pecado aquilo outro. Eu fico olhando cada uma as coisas que eu vou te contar. É umas baboseiras que eu vou te contar. Uma certa feita, reclamaram porque viu dentro dessa igreja pessoas pintadas com unha verde, ou unhas vermelhas, mas não tem vergonha de entrar em certos lugares que eu vou falar. Não vou falar. Deixa para lá, né, moço? Em lugares que não é para a mulher entrar. Reclama de muita coisa, mas falam besteira e fazem besteira. Eu vou. Quando o Espírito Santo vai, eu vou mesmo. Quando ele me dá uma seguradinha, é melhor obedecer. Mas é isso aí. Como se a santidade tivesse numa unha. Como se a santidade tivesse na quantidade de cabelo que tu tem na perna. Ou debaixo do braço. Não é verdade. Olha o tamanho. Olha só. Quanto mais cabelo, mais unção. Mas, pelo amor de Deus, gente. A tua unção não está no cabelo, está nas decisões que você toma, está num Deus que você busca, está numa vida de jejum, consagração, santificação, vida com Deus. A igreja de Pedro era essa, não pode. Apóstolo Paulo falou, aí tinha outra igreja, que eu vou falar, a igreja de Jesus Cristo. Mas essa igreja de Jesus Cristo, aparecia que era melhor, mas não era. Porque era o fã-clube, sabe qual era o fã-clube? Nós somos os mais santos. Nós não gostamos disso, nós aqui, nossa turminha aqui, é só de Jesus Cristo. A gente, aí, não tem unidade com os irmãos. Então era tudo blá, blá, blá. Não tinha Jesus Cristo, era só um fã-clube. Apóstolo Paulo disse o seguinte: eu decidi, não quero estrelismo, eu não quero separação no corpo. Quem é de Paulo? Quem é de Cefas? Quem é de Apolo? Pá, aí ele diz: um planta, outros prega, mas é Deus é quem dá o crescimento. Alguém pode dizer amém? O que é que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer com isso que a igreja vem sendo abençoada. Queridos, nós estamos aqui aprendendo. Quinta-feira tivemos um culto maravilhoso. E não era clube do pastor Wagner, porque eu não aceito isso. Nem era o clube do pastor Fernando Balseiro, que a gente não aceita. Mas Deus usa ele, Deus usa o Paulinho, Deus usa o Tute, Deus usa o cada um na sua área. Não é para ter clube aqui dentro. Não. Eu só sou do ministério fulano aí, meu irmão. E o ministério de Cristo onde fica? Estou terminando. E sabe o que o apóstolo Paulo diz? E o corpo de Cristo é dividido. E a cabeça é para um lado, a perna vai para o outro e o braço para o outro. Apóstolo Paulo diz: quando eu estive com vocês, eu quero que vocês se lembrem. Eu preguei o evangelho de Jesus Cristo. O evangelho da unidade. O evangelho do amor. Não é culto à personalidade, é culto a Jesus Cristo. Eles estavam dando mais ênfase ao pregador do que à mensagem. Eles estavam mais, sabe o que ele estava? Ele estava dando mais ênfase, colocando o pregador do que o Cristo que era pregado. O apóstolo Paulo disse: vamos parar com o estrelismo. Nós somos um corpo. Nós somos uma noiva. Aqueles que ocuparam esse púlpito têm uma palavra para te abençoar. E aquele que tomar a decisão de receber será abençoado. Quantos dizem amém? Eu quero terminar pedindo, por gentileza, esteja de pé. A fama fica. A fama acaba. Mas tudo que você ganhar sobe. Meus parabéns, Luiz, meus parabéns, Elcimara, por ter trazido a Maria Freitas. Sabe por quê? Olha aqui para mim. É inacreditável, mas nem todo mundo que você construiu casa, você vai ver no céu.
Nem todo mundo que você fez um cimento vai ver, você vai ver no céu. Nem todas as casas que você botou tijolo, telhado, vai. Ou todos os escritórios, ou casas que você limpou, não quer dizer que você vai ver o dono no céu. Mas toda alma que você ganhar, você vai ver no céu. Toda ela, toda ela, toda alma que você ganhar, você vai ver no céu. Então traz pessoas à igreja. Sabe? Não busque título, busque as almas. Não busque fama, ela passa, as almas ficam. O apóstolo Paulo decidiu, sabe? Ele decidiu o seguinte: eu vou pregar o evangelho da verdade. Eu quero aqui concluir dizendo, o que você está decidindo da sua vida? O que você está decidindo da sua vida? Sobretudo, por gentileza, abaixa sua cabeça, feche os teus olhos. O apóstolo Paulo diz: eu decidi. E a decisão do apóstolo Paulo vem ser o apóstolo Paulo que a gente ouve até hoje. Eu quero dizer que a melhor decisão que eu tomei na minha vida, a primeira melhor decisão que eu tomei na minha vida, foi aceitar Jesus Cristo como meu único e suficiente Salvador. Uma decisão que já fazem, está partindo para 33 anos, sem nenhum arrependimento. Sem nenhum arrependimento, a melhor decisão. Eu hoje sou o pastor que sou pela decisão que eu tomei 32 anos atrás. Hoje eu sou o esposo que sou pela decisão que eu tomei 32 anos atrás. Hoje eu sou o pai que eu sou pela decisão que eu tomei 32 anos atrás. Parece que passou tanto tempo, mas as bênçãos continuam vindo, porque tomei uma decisão sábia. Tomei uma decisão sábia. A primeira decisão, você está de olhos fechados, orando. Eu quero te perguntar, tem alguém aqui que quer tomar a mesma decisão no dia 2 de dezembro de 2012? Alguém quer começar a sua vida decidindo dizer: eu quero uma vida com Jesus, eu quero decidir por Jesus Cristo, eu quero selar meu futuro, decidindo hoje Jesus Cristo na minha vida. Se tem alguém, levanta sua mão assim para me ver, que eu quero orar por você. Sela a sua vida, decida por Jesus Cristo. Não se preocupe, não olhe para o lado, não olhe para frente. Eu quero, eu não vim aqui pregar um chocolate, eu vim pregar uma decisão. Eu vim pregar para você o teu futuro. Eu vim pregar para você o que o Espírito Santo me dá. Sabe o que é? Não uma coisa para o ano que vem, mas algo que pode viver contigo uma eternidade. A decisão que você toma hoje vai te levar para uma eternidade. Se tem alguém que quer decidir a sua vida por Jesus Cristo, decida agora. Decida agora. Entregue a sua vida para Jesus. Você já está, sabe, enjoado. Você já está cansado de algumas coisas. Está na hora de você entregar a sua vida para Jesus. Tem coisas que não estão dando certo, é porque Jesus não está encaixado nisso. Essa é a última oportunidade, não da tua vida, mas de eu falar agora. Tem alguém que gostaria de entregar a sua vida a Jesus? Eu não estou pedindo, vá, não tenta fazer igual eu queria fazer. Eu vou tentar me melhorar, você não consegue se melhorar. Eu vou tentar mudar, você não consegue se mudar. Se você tivesse, você já seria o homem mais feliz do mundo, a mulher mais feliz do mundo hoje, se você conseguisse fazer alguma coisa, como você não consegue. O que você precisa de Jesus? Deixa Jesus entrar na tua vida, meu irmão. Deixa Jesus entrar na tua casa. Você precisa tomar decisões. E você precisa que Jesus esteja na tua vida. Também quero te convidar, vem aqui à frente. Tem decisões que você quer tomar e você está meio confuso. Vem aqui à frente, porque Jesus precisa te orientar. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Saia do seu lugar, vem aqui à frente. Deus te abençoe, meus parabéns. Isso, meus parabéns. Você precisa tomar decisões. Você precisa, olha, você precisa tomar uma decisão. E você quer tomar a decisão certa. Saia do teu lugar, vem até o altar, porque nós vamos orar sobre a sua vida. A
Meu corpo se arrepiou todo aqui agora. Tudo Cristo. Charamando e de calabagaia. A ti. E como a suíde comanaia. Meu Deus, que oportunidade você vai ter agora. Tudo jovem, adolescentes, que não sabe ainda o que fazer na faculdade. Eu nunca preguei sobre isso. Saia do seu lugar, vem aqui. Você ainda não tem certeza do que você quer. Deus te abençoe. Sai do seu rico. Olha, Deus vai te ajudar hoje. Você ainda não tem certeza do que vai fazer. Deus vai te ajudar a partir de hoje. Vem à frente. Não é pecado não saber. Não é pecado não saber. Pecado é não tomar decisões. Não é pecado, saia, obrigado. Deus te abençoe isso. Uma grande diferença começa essa noite, meu Deus. Sim, por ti, Jesus, bendito. Você está para tomar uma decisão, mas tu sabe que não pode tomar decisão errada. Vem aqui à frente. Seja na área espiritual, física, material, sentimental, emocional, acadêmica, familiar, financeira. Vem aqui à frente. Essa noite é noite de decisões. Eu quero, sabe o que o Espírito Santo está me falando? Você não pode tomar decisões emocional. Não, não é no emoção. Não. É na graça, é na sabedoria. É momento. Pode vir aqui, todos por altar. Vem, pode vir, vem aqui à frente. Não se preocupe, quanto mais perto do altar, emana bênçãos para você. A ti eu entrego corpo e alma. Eis-me aqui. Este mundo mau renego. Ó Jesus, me aceita. Aceita-me a mim. Tudo entregarei. Você já tem sua chamada, Deus já te chamou, mas tu está tendo alguma dificuldade. Está tendo dificuldade. Vem à frente. A Bíblia diz, sabe o quê? Nada é por força ou por violência, mas pelo meu Espírito, diz o Senhor. Seja guiado pelo Espírito, seja orientado pelo Espírito, toma decisões pelo Espírito, não toma nada precipitadamente. Às vezes eu espero dias, semanas, para tomar uma decisão, sabe para quê? Para mim não tomar ela errada. Olha aqui para mim, uma vez perguntaram assim, por que que você pode ir no Brasil? Aí ele falou assim, poder eu posso, eu só não posso é voltar. Mas poder eu posso. As decisões têm que ser bem feitas, porque às vezes não tem volta. Tem decisões que tem ida, mas tem decisões que não tem volta. Você precisa tomar a decisão certa. E o melhor lugar para buscar as decisões certas é no altar do Senhor, vindo de Jesus Cristo. Que Espírito Santo, você quer tomar decisões no teu casamento, não tome precipitado. Não tome precipitado. Abrir negócios, investir, não tome precipitado. Ore, espera. Porque o apóstolo Paulo diz, quando eu fui, eu decidi. Ele já foi decidido. A
aquilo que não tem tomado decisão, entra pela área do emocional, e tudo que entra na área do emocional, a maioria da porcentagem é que vai dar errado. Fecha teus olhos. Eu queria que você pedisse a Deus. Essa é uma noite marcante, Rose. Uma noite marcante. Eu vou repetir. Essa é uma noite marcante. Marcante, marcante, marcante. E eu quero que você, independente da tua idade, Deus, Senhor, as decisões que eu preciso tomar, me ajuda, porque eu não posso errar. Não quero errar. Não tenho tempo para erro, Senhor. Não tenho espaço para erro. Eu quero acertar. Espírito Santo de Deus, me ajuda. Me ajuda. Me ajuda. Senhor, eu não tenho tempo para ser envergonhado. Eu não tenho tempo mais para ficar brincando. Eu não tenho tempo para ficar entrando e saindo. Não! Minhas decisões têm que ser tomadas, decisões em Cristo, decisões firmes, passos curtos, mas porém firmes, para que não venham se arrepender. Senhor, eu te peço, Espírito de Deus, Espírito de sabedoria, sobre a vida desses adolescentes, sobre a vida dos jovens, sobre a vida dos adultos, sobre a vida dos casados, dos pais, dos obreiros, da liderança. Senhor, abre a mente de cada um deles na medida de buscar o Senhor. Traz a eles a sabedoria, a coisa certa, a resposta certa, a faculdade certa, o trabalho certo, a igreja certa, o país certo, a pessoa certa, o emprego certo, a oportunidade certa, a liderança certa, o ministério certo. Em nome de Jesus, Senhor, é a tua noiva e são teus filhos. Chegam mulheres diante do teu altar. E eu te peço, Senhor, abre as portas para ele. Senhor, aceita o pedido de cada um deles. Glorifica teu nome nele, Senhor. Abre o entendimento, abre a mente, dá sabedoria, dá discernimento para a escolha certa, a escolha correta, Pai. Para que o teu nome seja glorificado. E os teus filhos, não só o presente deles, Senhor, mas o futuro deles, esteja nas tuas mãos. Pai, boas decisões hoje, vai trazer, Senhor, futuro brilhante e abençoado. Decisões hoje, trazem famílias abençoadas amanhã. Decisões hoje, vai dizer quem, como serão os nossos filhos amanhã. O ministério que o Senhor tem nos dado, a liderança e o tempo que vivemos nessa terra. A tua palavra diz: se quiseres, comerás do melhor dessa terra. Então, ah, Senhor amado, se existe aí uma decisão que precisa ser tomada, mas que os seus filhos tomem a decisão de vida, que eles possam escolher a vida, que eles possam escolher o menor. Abre, Senhor, as mentes deles e eu os abençoo. Mas antes de eu terminar, Senhor, eu repreendo todo espírito de dúvida, todo espírito de confusão, todo espírito maligno, quebra, destronado, joga por terra, esmiuçado. A igreja me ajuda, jogo por terra. Todo espírito mentiroso, toda indecisão, oh, toda mentira, todo engano, sai no nome de Jesus, joga por terra, acaba hoje, porque a decisão será a decisão de Cristo. Jesus Cristo entra na tua vida para te abençoar e te dar a decisão certa, e eu te abençoo no nome de Jesus. Quantos dizem amém? Dê um aplauso ao Senhor. Você que está aí, diga para quem está do teu lado: Deus vai te dar a decisão certa. Tome a decisão certa, eu te abençoo em nome de Jesus. Você que está em casa, Deus te abençoe e também tome as decisões corretas. Queridos, eu quero
fazer uma última oração, 3 minutos, que passamos do horário, mas nos próximos 3, quero convidar aqui à frente, Frank Penner, os aniversariantes. Aqui tem Michel Rodrigues, aqui tem Ashley Dutra, Daniele de Souza, Zora Figueiredo, Clarice Lima, ela está enferma, inclusive, queremos pedir oração pela irmã Clarice, ela não passou bem, essa é a razão de não estar aqui, tá? Eu peço oração pela vida dela, tá bom, queridos? Ah. Aleluia! Ah, do meu lado direito aqui, pastor Gilmar e presbítero Ronei estarão ministrando a Santa Ceia para quem não tiver, não esteve aqui de manhã, amém? Irmão Nelson, irmão Nelson aniversariou também, e olha, irmão Nelson está perto dos 50, está igual a mim, nós dois estamos em 2 extremos perto. Tem alguém mais aniversariando? Vem aqui que eu quero orar por você, mesmo que você esteja visitando, aniversariou essa semana, nós queremos orar por você, amém? Estenda aqui tua mão, nós vamos orar por eles agora, hein? Hã? Ó. Ó. A esposa está lá representando a família, eles vão estar depois de alguns meses sem tirar férias. Quantos? Só 11 anos e meio sem tirar férias. Ele merece ou não merece? Merece sim, querido. Vai passar ali umas semanas no Brasil. Que Deus te abençoe. Aonde você chegar, a bênção do Senhor seja contigo. A graça do Senhor seja contigo, tá bom, querido? E pode sim, onde você tiver oportunidade, pode dizer assim, olha, trazemos saudação do pastor Wagner e da igreja de Toronto, tá bom, queridos? Então nós queremos, estenda aqui a sua mão, mais alguém vai viajar? Tomara que não. Ainda bem. É. Você também não vai não, né, dos anjos? Ai, dos anjos. A gente já pensou a ausência dos anjos aqui na igreja? Ai, Jesus. Ainda bem que tem mais. Amém. Queridos, vamos orar. Estenda a sua mão. Pai, em nome do teu filho amado, Jesus, aqui estão os teus filhos, que estão aniversariando, Senhor, e que queremos pedir a tua bênção sobre eles. Senhor, a tua bênção seja com Frank, Senhor. A tua bênção seja com o irmão Nelson. A tua bênção, Senhor, seja com todos aqueles que estão aniversariando. Senhor amado, dê a eles muitas vidas, saúde, o melhor presente eles já têm, Senhor, salvação em Jesus Cristo, e Senhor, e poder desfrutar do culto a Ti dentro da Tua casa. Guarda, o abençoe uma vez mais, dê a Ele muitos anos de vida dentro da Tua presença, para a honra e glória do Teu nome. Peça a Tua bênção também, Senhor amado, para os demais aniversariantes, Senhor. Tem aqui Michele Rodrigues, Ashley Dutra, Daniele de Souza, Zora Figueiredo, Pai querido, e Clarice Lima também, que aniversariou. Papai, as Tuas bênçãos sejam com eles. Senhor amado, o irmão Oziel e sua família estará indo para o Brasil. Leva eles em paz, leva eles em segurança. Pai, não só leva como traz. Dá bons encontros aos seus familiares e amigos. E glorifica Teu nome ali, através da vida desta família. Nós abençoamos eles, Senhor, com todas as sortes de bênção. Paizinho, obrigado pela Tua palavra, que nos ensina a tomar melhores decisões. Decisões corretas, esperar em Ti e tomar as decisões corretas. Muito obrigado, Senhor. Quero Te pedir, Senhor, esta semana seja uma semana de vitória, um amanhecer de graça. Senhor, se Tu permitir, Pai querido, queremos Te louvar e Te adorar também. Se terça-feira que vem continuaremos falando sobre as obras da carne, Senhor. Vamos aprender a não pecar, porque quanto menos nós pecamos, mais abençoados seremos. Quanto mais menos nós erramos, Senhor, quanto mais nós aprendemos, menos nós erramos. Ensina-nos, Senhor, a Tua palavra diz que o Teu povo perece, não é porque eles querem perecer, mas é por falta de conhecimento, e por falta de conhecimento traz também sofrimento. Por isso, Pai, ensina-nos a aprender, a crescer, Pai, e alegrar em Ti.
Agora, Pai, uma vez mais, abençoa os teus filhos que aqui estão e aqueles que nos assistem via internet. Abençoa cada um com uma semana de vitória, uma semana de conquista, uma semana de bênção. Pai, eu quero ministrar que ainda que 1.000 caia do lado, 10.000 à direita, teus filhos não serão atingidos. Eles terão a proteção do Senhor, porque aqueles que habitam no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Eu os abençoo, Pai, e a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, a comunhão e consolação do Espírito Santo, seja com a tua igreja, a tua noiva, que espera a tua vinda. Eu os abençoo no nome de Jesus. Quantos dizem amém? Deus te abençoe, querido. Obrigado, visitantes. Cumprimenta teu irmão em nome de Jesus e os nossos aniversariantes.